Boa tarde a todos. Nós temos a satisfação de fazer a abertura do 21º seminário debates Fundap, cujo tema desta tarde é o crescimento econômico e distribuição de renda. Quero dar as boas-vindas em nome do diretor executivo da Fundap, professor Geraldo Biasoto, e a todos da Fundap também que tem grande prazer em receber. Estudiosos, pesquisadores, gestores da administração pública, para conduzir conosco aqui uma interlocução. É, o Debates Fundap é, tem um público presencial e tem um acompanhamento também por stream na internet. E as pessoas podem, inclusive, interagir conosco através do http:/debatesfundapsp.gov.br ou www.escolasdegoverno.sp.gov.br. Eu quero chamar então à mesa o professor Márcio postman economista, atualmente é o presidente do IPEA, Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, que é também professor licenciado do Instituto de Economia da Unicamp. É, chamo também o professor Cláudio Dedeca, economista, professor titular de estudos da Unicamp, doutor em Ciências Econômicas e pós-graduado em Ciências Econômicas pela Universidade de Paris, 12, e livre docência em Economia do Trabalho e Economia Social pela Unicamp. E, como debatedor, é, professor Cláudio Salmi, Doutor em Economia, professor e pesquisador emérito do Instituto de Economia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que tem colaborado conosco aqui em importantes projetos, dentre os quais o próprio Debates Fundap. É, nós. Podem sentar-se, então. E a questão principal e mais importante que se põe para a mesa, então, é que dado o atual cenário de crise internacional, quais são as estratégias para manter e ampliar a inclusão socioeconômica no Brasil? Claro, tem todo toda uma história de crescimento desses últimos anos, ajustes e cenários os mais variados aí para a economia, mas a ideia é que nós pudéssemos perspectivar possibilidades de crescimento e distribuição de renda. Como continuar uh, nessa espiral de crescimento com distribuição? Então. Bom, então vamos passar a palavra ao Dedé. Eu só quero agradecer ao Ulisbom, deas outro a Fundap pela oportunidade de rever os amigos e participar de uma mesa com pessoas que têm uma tradição nessa área, que conhecem bem o assunto. Eu passo então a, a palavra ao Dedeca, Para dar início, não sei, 20 minutos, 30 minutos. Bom. Você me corte a hora que. Não, eu... Eu... É, quero ser mais breve. Né? Vamos lá. Bom, boa tarde a todos e a todas. Eu também agradeço a Fundap é, por essa oportunidade de, de debater esse tema. É, eu vou fazer uma apresentação inicialmente, está certo? É, muito mais de natureza metodológico isso é com o objetivo de ordenar um pouco é, a discussão do tema sobre distribuição de renda por, em razão do fato de que é, em primeiro lugar há uma grande quase uma verdade está certo que a redução de renda a, a desigualdade no Brasil caiu na última década está certo é um chavão né, de modo é, tomado de modo quase como, é, quase inquestionável está certo esse chavão é, entretanto eu acho que é necessário qualificar esse processo não só para mostrar é, no que em que dimensão caiu a distribuição a desigualdade no Brasil também mas também é, do ponto de vista de quais são os desafios que nós temos em relação à questão e né? eu digo isso por um motivo muito simples é, eu a minha opinião é de que a fase mais fácil, mais simples é, da recuperação e do crescimento brasileiro e mesmo da queda da desigualdade e daquilo que poderia cair de pobreza com é, os instrumentos nacionais existentes é, já foi utilizada. É, o desafio que se coloca para essa década é um desafio muito mais complexo. É, nós utilizamos capacidades é, produtiva, tecnológica e humana existente no país, utilizando a nacionalidade que nós tínhamos, é, com o objetivo de empreender o crescimento, retomar o investimento em infraestrutura, é, reposicionar o país é, internacionalmente de maneira mais favorável. Entretanto, a sustentação do crescimento, a geração de emprego, a geração de renda, a redução das desigualdades nessa década eu diria que é uma tarefa suficientemente complexa e que não virá espontaneamente isso é ou o país se prepara para isso infelizmente nós não temos hoje um João Paulo do Veloso, tá certo como na década de 70, olhou o país olhou o país estrategicamente eu acho que a gente nós perdemos um pouco essa capacidade de olhar estrategicamente ao longo período de crise é, que o país viveu de certo modo corroeu a capacidade do Estado em olhar estrategicamente tá certo? os desafios do desenvolvimento, seja econômico, seja social, é, de tal modo que é, seria importante que a gente fizesse uma discussão de, sobre a distribuição de renda hoje e sobre a queda da desigualdade no período recente, muito menos no sentido de olharmos é, que pela primeira vez, talvez, num cenário de baixa inflação é, e de democracia o processo tem ocorrido e muito mais quais são os desafios que a questão coloca é, para a década atual, tá certo? Que do meu ponto de vista reside no grande, é, é, no, na grande questão, tá certo, a ser enfrentada. Bem, eu vou, bem. Deixa eu me to deixa eu tomar pé aqui desse aparelhinho. É, existe, como eu disse para você, para todos, o ponto de partida da exposição um pouco. A ideia de que a desigualdade é, se reduziu no país ao longo da década passada, eu diria que, para entender a afirmação, é preciso responder, mas o que se entende por desigualdade? Esse é o ponto de partida. É, e, obviamente, que o enfoque que eu vou dar é um enfoque de economista, mesmo porque eu acho que o debate mais complicado e mais difícil de ser enfrentado justamente pela dominância é, hoje do pensamento conservador na sociedade brasileira e também é, a nível internacional é no campo econômico que essa discussão se coloca de modo mais complexo e mais difícil é, eu diria que não é possível nós pensarmos ao menos duas formas básicas de igualdade e aí isso é aquilo que é de natureza econômica aquilo que é de natureza é, social e eu não vou o que eu estou dizendo aqui não é nada novo, tá certo? Desde Pelo menos desde a época de 30, o debate, vou fazer uma rápida menção, só acadêmica, mas o debate entre o Kuznets e o Ricks, já na década de 30, já colocava é, o debate a questão da desigualdade de maneira muito mais complexa do que é, uma, uma, num sentido unidimensional. De tal modo que já, eu diria que, ao falarmos de desigualdade, ao falarmos de redução, é necessário perguntar em que dimensão... E ao perguntarmos em que dimensão, nós já estamos falando pelo menos de duas desigualdades, e como eu vou tentar apontar, na verdade, são, é, são o número de desigualdades que devemos tratar é muito maior do que é, duas. É, do ponto de vista do tratamento dos economistas, tá certo? eu tocava cada vez mais economistas, eu acho que tem um, tem um campo importante a ser explorado no campo da economia e que não tem nada a ver com a visão é, ortodoxa. Nós podemos dizer que essas duas formas de básicas de desigualdade, elas podem ser desagregadas ao menos é, da seguinte forma, em duas em dois ramais. Uma primeira delas, que é a de a desigualdade marcada pelo fluxo de renda, tá certo? de fluxo de renda corrente, que é aquilo que é a renda que qualquer um de nós recebemos, colocamos no bolso via trabalho, via prolabore, via é, previdência social, enfim, aquilo que é a renda que nós exercemos tá certo, mensalmente no nosso cotidiano. E nesse campo há duas discussões, depois eu vou voltar nesse ponto rapidamente. No Brasil é muito difícil de tratar dessa questão, que é olharmos quando olhamos a desigualdade de renda corrente, que é o que mais comum se faz, qual a situação da desigualdade antes e depois da imposição fiscal? Tá certo Isso no Brasil é uma complicação. Depois de voltar nisso, eu fiz um trabalho recentemente sobre o assunto e a dificuldade de tratamento da questão é enorme no Brasil. Do outro lado, eu tenho uma, uma, uma desigualdade de renda que é pouco conhecida, o único país no mundo que tem um levantamento sistemático a cada cinco anos é os Estados Unidos, que é de renda de patrimônio. Aquilo que não se traduz em renda corrente, mas que é um potencial de renda cavalar. Tá certo? Uma parcela pequena da população, mas não desprezível do ponto de vista do estoque de riqueza. Então eu tenho uma outra que é, em especial, especialmente ao falarmos é, da desigualdade de renda e patrimônio, é, nós temos que levar em conta que nós estamos num regime altamente financeirizado, onde boa parte das rendas de patrimônio é, circulam. Então, é, em processo, de, nesse circuito financeiro. E mais do que isso, eu, depois eu posso até, no debate, dar algumas, alguns exemplos. É, só para vocês terem uma ideia, no Brasil, inclusive, você tem é, isenções fiscais cavalares é, se eu é, mantiver minha renda na forma de patrimônio e não torná-la líquida. Tá certo? Isenções do tipo é, imposição fiscal zero. Isso é taxação do imposto de renda igual a zero. Tá certo Se eu rodar a renda na forma de patrimônio. Então, é, esse é um dado importante, obviamente, porque a maioria das, da população não tem o patrimônio, pode se resumir a casa, não mais do que isso. Mas tem uma parcela que é, tem um volume ponderável de riqueza, de estoque, uma capacidade de apropriação de parte do valor adicionado gerado pela sociedade enorme, e que nós desconhecemos, eu vou dar o dado para os Estados Unidos, que é o único dado, que é o único levantamento sistemático é, sobre o assunto. E do outro lado, eu diria que tem aquilo que são as, as a desigualdade social que, tá, reflete, que se reflete em várias dimensões, tá certo? Que é o acesso aos bens públicos. Né? O desenvolvimento do capitalismo promete o progresso, promete o bem-estar. e O bem-estar, boa parte do bem-estar vem da renda corrente ou pode vir da renda de patrimônio. mas boa parte está associada a, aos bens públicos que a capacidade consegue mobilizar para a sociedade. E o modo como ela mobiliza esses bens públicos é, pode ser é, ocorrer de modo desigual ou não, tá certo? Isso é o acesso à água, o acesso à energia elétrica, o acesso à educação, o acesso à saúde, esse tipo de coisa. Então, eu tenho um conjunto de dimensões que são extremamente relevantes hoje na sociedade capitalista, porque a sociedade capitalista hoje ganhou uma complexidade institucional que, que nos impede, inclusive, de tratarmos o problema da desigualdade. De modo circunscrito ao problema da renda, nós temos que alargar, na verdade, esse enfoque, pelo fato de, do, do grau de desenvolvimento, do, do grau de complexidade social que essa sociedade assume, que portanto é, leva a um acesso de bens, tá certo, muito além da renda. Obviamente, se fosse meados no século XIX, lá os, os Trabalhadores ingleses queriam o quê? Queriam a renda, garantia de trabalho, saúde e habitação. Bom, o capitalismo mudou muito a sua forma de organização, seu grau, forma de proteção, as instituições tá certo? que organizam e que estabelecem o padrão de bem-estar nessa sociedade. E, portanto, nós temos que olhar a desigualdade em todas essas outras dimensões que eu chamaria de dimensão social. Bem. De tal modo, bem, só que eu já apontei um pouco, a gente poderia dizer que as desigualdades dependem da existência do papel exercido pelas instituições públicas. Portanto, são em grande medida de natureza coletiva. Não que não exista desigualdade de natureza individual, mas do ponto de vista do desenvolvimento capitalista e do processo de institucionalização dessa sociedade, a grande, as, a grande desigualdade a ser tratada é a desigualdade produzida pelas instituições que organizam, que organizam o capitalismo. Tá certo? Desse ponto. E muitas vezes fica se discutindo. Muito, ah, os problemas e de a desigualdade a partir de uma perspectiva individual e é um problema enorme não? depois nós podemos voltar a esse ponto os determinantes obviamente como eu já disse são importantes um deles é demográfico tá certo eu sou, uma, eu sou mãe pobre eu, eu sou eu sou chefe de família mulher é, o marido abandonou eu tenho quatro filhos Bem, aí a situação pega tá certo então aí tem uma, uma questão individual particular que, determina, que agrava a posição em termos de desigualdade e pobreza, muitas vezes. Bem, por que, que eu fiz esse quadro? Para especificar, quando se fala no Brasil que a desigualdade caiu, do que, que nós estamos tratando, tá certo? Nós estamos tratando fundamentalmente dessa, desse ramo aqui, e antes da imposição fiscal, é disso que nós estamos falando. Na verdade, nós estamos falando de uma dimensão da desigualdade muito pequena. Quando se fala na década passada que a desigualdade brasileira caiu, que a desigualdade no Brasil caiu, é ruim isso? É pouco? Não, é importante. Nós temos que saber qual é a dimensão, porque obviamente, se nós pretendemos é, transformar estruturalmente o grau de desigualdade da sociedade e aproveitarmos uma trajetória de crescimento para fazer esse processo, é fundamental que a gente saiba. Qual é o potencial que os instrumentos que permitiram a queda passada, tá certo? a manutenção desse instrumental para manter a continuidade do movimento? e nas outras dimensões, quais são os instrumentos relevantes para que a desigualdade é, se reduza, tá certo? Mas essa é uma discussão que eu acho que no Brasil ainda está muito pouco feita, ou eu, eu diria quase nada feita. É uma visão muito inclusive pobre, no sentido de que, se eu der emprego e der salário, o negócio está resolvido, a desigualdade. A, desigualdade, a redução da desigualdade continua. Está ah, certo? É, eu tenho dúvida, inclusive, se esse processo ele pode ter um movimento de continuidade de natureza espontânea, só com o crescimento. Tenho grande dúvida sobre isso, mas, independentemente disso, eu diria a vocês, e depois eu vou, dar uma, eu vou dar um dado para vocês, que é o que eu venho trabalhando, é. Na verdade, o que está sendo tratado em grande medida é a desigualdade nesse espaço. De patrimônio nós não temos nenhuma ideia, e eu vou dar alguma ideia do ponto de vista da desigualdade social, é, o que aconteceu na década passada. Do ponto de vista do patrimônio, eu diria, olhando a sociedade brasileira, que eu, eu desconfio que tem agravado. Está certo? Mas infelizmente nós não temos dados sobre isso, mas eu desconfio com a taxa de juros, com, a, com o desempenho. Tá certo dos fundos financeiros, dos fundos é, de diversas naturezas do mercado financeiro pega qualquer indicador, inclusive do comportamento da bolsa no, na década passada, ah, esse dinheiro que permitiu a valorização é nessas, nesses, como chama, é, nesses ativos, tá certo, saiu de algum lugar, correto, hein, dinheiro não cai do céu, algum, de algum lugar saiu, né? tá certo não dá em árvore, né? Então, portanto, saiu de algum lugar e, portanto, e há uma dimensão a ser explicada aí da desigualdade que nós não sabemos exatamente o que aconteceu. Bem, o que se considera como renda corrente? Fundamentalmente, renda do trabalho, proteção social, aluguel de juros e ações. É isso que a PNAD pega, é isso que a, enfim, o censo vai pegar, é isso que a POR vai pegar. De certo modo, também as pesquisas culturais, tipo a PED e a PME é, CAP. Tá certo? Isso é a renda que cai, mesmo assim, é, juros e ações, é claramente subestimada a captação desses, é, é, dessas formas de renda. Alguns vão falar: bom, então as pesquisas estão erradas. Não estão erradas. Todas as pesquisas nacionais seguem a norma do OIT e esse é um problema que é encontrado em todas as pesquisas do mundo. Eu, acabei tra eu tenho trabalhado com a CPS, a Current Population Survey dos Estados Unidos, e apresenta o mesmo problema que apresenta a PNAD. Tá certo? Isso, por Isso, simplesmente, porque tem uma norma internacional é, determinada pela OIT de captação de renda, que todos, mais ou menos, seguem, que é a norma, é, é uma norma é, da determinação de renda do RICS, que na verdade só pega fundamentalmente o fluxo de renda e portanto essas pesquisas são plenamente adequadas as pesquisas brasileiras captam aquilo que elas é, internacionalmente é, se diz que elas devem captar tá certo não há um problema de subestimação no modo de captação da renda corrente é, se há um problema é um problema é, de natureza conceitual não é um problema, de problema, não é um problema operacional dessas pesquisas está certo Bem, o que acontece é que, em grande medida, isso acontece no Brasil, Se vocês pegarem a pesquisa, eu vou dar três exemplos, a pesquisa inglesa acontece a mesma coisa, a pesquisa americana também acontece, a mesma, tem o mesmo problema. Eu capto a renda do trabalho e da proteção social. As outras formas de renda são é, residuais na estrutura é, de rendimento é, captadas pelas pesquisas. E é dessa queda da é, Nós estamos tratando a redução da desigualdade nessa dimensão. Está certo? Bem, ops. Eu vou dar alguns dados para você. É, deixa eu ver se eu não pulo. Alguns dados, está certo? Em relação a essa a, a, a composição da renda, e nós vamos perceber que, é, quando eu olho, está certo, por Decil, no caso da PINAD, as rendas do trabalho e a renda da proteção social preponderam para todos os níveis de renda. E pasme. Quanto mais rico, menos pesa a renda de aluguel, juros. Isso é. É, um, é um sinal de que essa é uma forma de renda que não está sendo tratada por esse levantamento, está certo? Se os ricos, que poderiam ter maior expressão das formas de renda não salário, não do não trabalho e não vinculados à proteção social. São aqueles que menos se apresentam densidade tá certo? porque obviamente essas rendas estão subestimadas e são muito poucas e tome cuidado porque no caso das demais fontes os 10,8 do primeiro decil é o Bolsa Família que no caso da PNAD, é captada junto com juros e aluguéis e não se separa o Bolsa Família da renda é, desse tipo de, de renda tá certo para lá para cá não sei agora bem Aqui está um pouco, aqui eu dou um dado, eu não sei se é possível todo mundo ler, é o dado dos Estados Unidos sobre distribuição de patrimônio é, do primeiro e do segundo decil. E aqui, por exemplo, já fica claro o tamanho da desigualdade quando eu incorporo patrimônio. É cavalar, vejam só, que no caso de ganhos de capital, quando eu pego salário, é, renda dos salários, está certo? A desigualdade entre o décimo primeiro decil nos Estados Unidos é de 53 vezes. Quando eu pego a renda de ganho de capital, ganho ou perda de, de renda de capital, a relação é de 20 mil vezes, está certo? Isso é a desproporção da desigualdade. Eu não vou tratar disso, teria até outros quadros é, para alguns países europeus, está certo? Mas se alguém quiser, eu tenho um, um ensaio tratando do assunto, eu posso passar, está certo? É, em todos os países europeus, inclusive na Suécia, na Noruega, a desigualdade da renda de patrimônio é, é desigualdade. É, de patrimônio é muito elevada, tá certo? Então isso aí não é um fato novo, mas só no caso da experiência brasileira nós não sabemos. Eu estou dando um, um exemplo que é para os Estados Unidos só para que a gente tenha uma ideia é, da situação. Aqui está um pouco a tendência é, dos indicadores, portanto, de rendimento familiar, onde claramente se vê uma situação de queda do rendimento médio brasileiro das famílias dessa renda corrente das famílias até 2003, a partir de 2003 esse ganho vai se tornando mais expressivo e é, o ganho mais expressivo ocorre nos níveis inferiores, e aí está... é uma discussão infernal, tá certo? Mas até quem defendia já está dobrando, está certo? Está aceitando de que muitos... Inicialmente dizia-se que era o Bolsa Família, e cada vez mais está se aceitando que foi o salário mínimo que fez isso, mesmo aqueles que falavam... Que era a origem estava no Bolsa Família, começam a aceitar é, que o salário mínimo foi o determinante do processo. Na verdade, é um efeito conjugado: né? salário mínimo com aumento do emprego formal. Na verdade, é um resultado composto que teve um, uma concentração muito grande é, nas famílias de baixa, nos primeiros decís. De tal modo que eu tenho uma tendência de. É, de aumento é, do rendimento médio dos extratos dos, dos inferiores, uma tendência de queda do GINI, tá certo? de 59 para 54. Entretanto, vejam só, se eu olho do ponto de vista da distribuição da massa, mudou muito pouco, meus amigos. Está <laughs> certo? A distribuição, mesmo nesse nível. A distribuição da massa de salários se modifica está praticamente a mesma, tá certo? Do início não houve grandes alterações. Talvez no segundo decil ganhou um ponto, hein? Mas longe, tá certo? De nós é, considerarmos que nós tivemos uma revolução, tá certo? Do ponto de vista da distribuição e do rendimento corrente no país, hein? É? Isso não implica dizer que não foi importante. Tá certo? Foi importante. Agora não vamos tomar considerar que isso é uma mudança estrutural. Na verdade, nós estamos engatinhando no processo de alteração da distribuição de renda e de redução da desigualdade naquilo que diz respeito à renda corrente. Bom, aqui eu tenho a proporção dos domicílios pobres, obviamente isso aí entendeu, isso aí é a linha da Cepal. Há uma tendência de queda é, da, da pobreza medida sobre o conceito de renda também segundo um conceito bastante pobre do que seja a pobreza tá certo mas só para ter uma ideia isso teve um, um impacto todos os indicadores que se perdem de certo modo a partir da renda há uma tendência de queda da pobreza é, aqui está o dado é, aqui está o exercício sobre é, o resultado da desigualdade nossa antes e depois dos impostos. É praticamente a mesma. Isso é o nosso sistema tributário. E aqui os dois indicadores, que é o indicador de Cauane e o Reynolds, está indicam que o nosso sistema tributário, pelo menos na renda corrente, ele é neutro. Tá certo? Não há alteração é, em termos de concentração, que é um problema. Na maioria dos países desenvolvidos, eu tenho uma menor concentração, nível de concentração menor depois da imposição fiscal. Os dados brasileiros. foi um estudo que eu fiz junto, inclusive, com o Zé Roberto Afonso, para o BID, e nos espantou isso aí, inclusive, esse resultado. É, porque não esperávamos que a gente chegasse a uma situação muito próxima, mas depois. Agora, o pretendo só foi feito para 2003, agora a ideia é fazer, inclusive, para 2008, 2009, é, porque isso aí não pega o período de crescimento, eu não tive tempo de fazer. Mas eu não acredito que haja, como a estrutura tributária brasileira não teve modificações, pode ser que o GINE inicial pré-imposição vai reduzir, mas provavelmente pós-imposição fiscal é, a desigualdade se mantenha é, no mesmo patamar, tá certo? Bem, eu não sei se é possível ver isso aí, daí é perfeitamente legível isso aí. O que, que é isso aqui? Hã? O que, que isso aqui me apresenta? Isso aqui me apresenta a situação. Eu peguei alguma... Aqui é um pouco a ideia de tentar mensurar é, para além da renda corrente, isso é mensurar. A desigualdade na dimensão social, pegando alguns indicadores como é, incidência de trabalho infantil, taxa de formalidade, desemprego, tempo de residência, imigração, horas destinadas ao ao, aos afazeres domésticos, filhos nascidos mortos, é, acesso à energia elétrica, domicílios por moradores, dormitórios por moradores, escoamento de esgoto, enfim. A partir da PNAD, tentar, de certo modo, construir um indicador de desigualdade social tá certo? em várias dimensões para ver é, se houve melhor ou não na década passada, tá certo? Isso é sair e é tudo bem, ganhamos, avançamos na renda, mas e no resto, né? Sendo que na dimensão social as mudanças são muito mais lentas, são muito mais complexas, são muito mais difíceis, tá certo? Porque o esforço é muito maior, tá certo? E eu faço um esforço, o resultado demora, como é o caso da educação, né? Sendo que tem algumas Algumas questões aí extremamente difíceis de serem relacionadas. Né? Do tipo, por exemplo, tem um monte de estudos dizendo que cada ano de educação permite um ganho de renda. Está certo? É, bom, aí eu fico pensando, tá certo? então vamos dar educação para a população. Eu vou lá e dou a educação. A gente tá, acabei de participar de um projeto, finalizar um projeto sobre pobreza rural. Eu vou lá, dou a escola. Só que o menino chega em casa e aí vai fazer trabalho. Vai trabalhar, isso é trabalho infantil, a casa tem gente passando, tem gente doente, a casa não tem condição para ele estudar. Tanto é que é, o próprio MEC diz que a ideia de distribuir livro e no final do ano receber os livros de volta não está funcionando. Porque os livros chegam num estado tão precário no final do ano, por causa das faltas de condições, tá certo? de moradia dessa população pobre que no final do ano tem que jogar fora o livro porque o livro está manchado de feijão tá o cachorro comeu tá certo se não for o rato que comeu é, algumas páginas do livro então é, é o tipo da coisa que inclusive precisaria fazer um trabalho de relacionar melhor cada uma dessas dimensões para entender o seu papel sobre a desigualdade mas vejam vocês a linha azul eu vou passar a linha azul é a linha é, 2003 e a linha vermelha é 2009, tá, correto? Vejam só vocês que é, a incidência do trabalho agrícola apresenta um movimento maior de redução, tá certo? É, mas de certo modo as duas linhas se superpõem, tá certo? Não podemos dizer que há uma mudança nessas dimensões do ponto de vista da desigualdade no âmbito social, tá certo? Correto. Isso é a situação nossa do ponto de vista social no final da década passada, no início dessa década, acredito ainda hoje, deve ser muito semelhante à situação do início da, de 2000, não? É? Quer dizer, o crescimento, na verdade, é, ele resolve algumas coisas imediatas, amparada com políticas do tipo salário mínimo e com geração de emprego, e portanto eu dou algum alento, algum avanço na renda corrente especial da população pobre junto, obviamente, com a proteção social, mas para uma alteração do quadro estrutural mais amplo, o esforço a ser feito é brutal. E olha que é o esforço de investimento da sociedade, tá certo? E aonde investir? Correto? Não é uma questão só de falar não, vamos investir em educação. Não adianta é de nada se eu investir em educação, se não investir em saúde, não investir em habitação e no caso da zona rural, investir um pouco nas condições de trabalho e de inserção produtiva dessa população. E nesse sentido, eu acho que, por exemplo, há um avanço, apesar, ontem até estava vendo a entrevista com a ministra do Desenvolvimento Social na Globo News, eles têm uma dificuldade de explicar o que estão tá, fazendo aí no Brasil sem miséria, mas, do meu ponto de vista, é um avanço. O, a visão de não é uma transferência de renda, nós temos que atacar outras questões da fragilidade social da população pobre, porque senão não vai resolver nada. tá certo? Esse que é um pouco o argumento apresentado. Bem tal modo que, é, quando eu olho a dimensão social, eu diria que nós estamos é, na situação que nos encontrávamos no início da década passada, de tal modo que eu diria o seguinte: hein? Isso é uma, é uma evidência de que alterações maiores na desigualdade no campo social. Esse indicador de igualdade desculpa, é a relação da situação dos 20% mais pobres com os 10% mais ricos. Desculpem. Tá? Essa que é, é o indicador de desigualdade que está sendo trabalhada no gráfico. Tá certo? Mas é um sinal de que só crescimento não, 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 não empurra tá certo? uma alteração é, da desigualdade no campo social. Você tem que ter estratégia, você tem que ter política, você tem que ter instituições muito bem é, organizadas é, nesse espaço. Está certo? Tendo o meu tempo. né? Tem... Não é pelo tempo. É. Eu acho que você levantou tanta questão é. que, para ver, debate tá entendendo? Não, realmente, você levantou brilhante, parabéns. É. Tantas questões que já já tem muito pano para manga. dois minutos eu termino. Então e não é questão tempo. de eu tô cortando teu tempo de jeito nenhum. Tá, não, é. mas pode cortar, salve. Não, <laughs> que isso? você tem não, todo não. É, toda a liberdade. É que só uma tá certo? A, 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 a mencionada queda das igualdades restringe aos rendimentos correntes, só para fixar um pouco os aspectos mais é, importantes. Tá certo? Que tem origem o trabalho e a proteção social. A queda foi determinada, em grande medida, pela valorização do salário mínimo e, pela redução, e pelo aumento do emprego, recuperação do mercado de trabalho, tá certo? É desconhecida a desigualdade determinada pelas formas de patrimônio, não é significativa a diferença de renda antes e após é, imposição fiscal, não existem evidências que sustentem haver ocorrido desigualdade na dimensão social, tá certo? E, ops, é, é tem um, tem um impacto aí que é a redução, é, a contra, bem, perspectivas, importância de crescente, do meu ponto de vista, alteração da, do quadro de desigualdade, a redução da desigualdade depende menos é, da evolução dos rendimentos da proteção social e do mercado de trabalho, provavelmente exige um esforço no campo das políticas sociais brutal há uma contribuição do ponto de vista de, da demografia, do queda, da queda do tamanho das famílias para a redução da desigualdade que eu não toquei, tá certo? e é, tem a ampliação da importância dos rendimentos de do trabalho é visível, mas também começa a ser limitado o sua contribuição eu acho que é crescentemente é, decrescente. É, bem isso já fiz menção, tá certo? É, para terminar eu acabei me perdendo aqui. Do meu ponto de vista, eu acho que a mudança, mudanças estruturais nos estados de igualdade é, hoje no Brasil dependerão, em grande medida, é, do avanço é, do papel das instituições públicas de políticas sociais, está certo? Tá no campo da política social é, o desafio e aí um grande problema, mesmo que a gente reconheça uma situação de, fra de fragmentação das ações sociais da necessidade de racionalidade dessas instituições há um problema pesado de financiamento tá certo a falta dinheiro para educação falta dinheiro para saúde falta dinheiro para habitação tá certo isso é, é nós temos um quadro para enfrentar para a atual década Na atual década uma redução mais expressiva e mais estrutural é, da desigualdade tá certo a questão fiscal, na verdade, é a questão chave da nossa discussão. É um pouco essa a minha grande preocupação. Do ponto de vista da economia, de certo modo, a reativação do investimento, a reativação do investimento em infraestrutura, reativação iniciativa no campo de desenvolvimento tecnológico e avanços no campo do mercado de trabalho, isso vem ocorrendo. Mas, por outro lado, tá certo, naquilo que diz respeito às dimensões da desigualdade associadas da dimensão social da desigualdade, está correto. É, o esforço exige uma alteração do Estado, e do padrão de financiamento do Estado, que passa necessariamente por uma outra equação, uma outra equação fiscal. E eu não sei até onde nesse exato momento nós conseguimos é, dar conta ou viabilizar é, uma solução para esse problema. Eu fico por aqui esperando que tenha colocado duas ou três questões relevantes para o nosso debate. Vamos lá. Passava lá então o professor Márcio Póston. Okay. Olá a todos que nos acompanham aqui no nesse recinto bem como aqueles que pela internet também participam desse debate. Quer dizer, a nossa satisfação poder estar aqui junto na Fundap, um organismo que nós temos grande referência. Agradecer o convite, parabenizar o Biasota, diretoria, e a toda a equipe aqui da Fundação. nossa alegria também poder fazer parte dessa mesa com o colega Dedeca, o Cláudio Salmi, na, na condução e nos debates a posteriori. <laughs> É, acho que foi boa essa, essa troca. Que, que eu não sabia muito bem o que, que o Claudio ia falar, sabia que seriam coisas interessantes, mas me pareceu bastante apropriado a, ter introduzido o tema menos crescimento econômico e mais a desigualdade, através da, dos esclarecimentos que ele, ele apresentou a questão conceitual. Realmente é um ponto. É absolutamente necessário porque infelizmente acredito que o tema da desigualdade não vem sendo tratado da melhor maneira há quase um carnaval de números e muitas vezes as informações não deixam muito claro do que se trata essa essa informação que nós estamos falando de desigualdade no Brasil em geral é desigualdade mais da renda do trabalho do que qualquer outra renda só foi introduzida muito recentemente e não obstante as dificuldades de apuração desse tipo de informação quero dizer que da instituição na qual eu represento o pé não, não foram pequenos os esforços para obter informações para além da renda mas não há muito bem essa compreensão é, daqueles que detêm esse tipo de informação nós avançamos muito pouco nesse sentido dizer, nós temos os como é que são os cadastros de imóveis na era digital, quase nada disponível do ponto de vista de informação que seria absolutamente fácil, né, considerando é, o patrimônio existente na forma de propriedade é, da terra né, no campo, os dados que o Inca é, possui são ainda uma série de informações difíceis de, de se trabalhar, né. é, os dados de patrimônio urbano, que seriam possivelmente fáceis de ter acesso, uma vez estão digitalizados, mas não foi democratizado. A nossa democracia não chegou a esse ponto. Né? O mesmo podemos dizer para as instituições de arrecadação tributária, né? as secretarias municipais, estaduais, federais, a Secretaria da Receita uma caixa preta, infelizmente, para o acesso a tipo de informação. Nós ganhamos mais, mais acesso a informações a outro tipo de, de dados do que esse. Então, quero me agregar a essa manifestação, que, embora não tenha sido nesse sentido, né, mas acho que está precisando aí, uma manifestação dos estudiosos especialistas, né, solicitando que haja mais democracia e transparência, num conjunto grande de informações, que talvez puder, poderiam, inclusive, mudar os termos do debate atual, que é feito fundamentalmente em torno da, da renda do trabalho. Inclusive, um, um ponto que o Nadeca nem colocou, que é uma coisa estranha, que é o tal da imputação de renda. Que é uma... Usando os mesmos dados, né, o, o IBGE chega a uma determinada conclusão, que a CEPAL chega a outra. Porque o IBGE imputa a renda nos pobres, que é meio estranho, mas o IBGE faz isso, e a CEPAL imputa a renda nos ricos, que seria mais razoável. Então, só... Só em termos de imputação de renda, né, já é uma dificuldade que produz resultados completamente diferentes. É, a única, um tema, sem assim, colocar muito rapidamente, eu acho que o Dedeca, ele vai, vai ter oportunidade de avaliar, porque ele só fez o levantamento da tribu, do dado da tributação. Imputação, que você está falando, é, é não apenas a arrecadação, mas também o gasto social, é isso. Né? A, imputação, a imputação, a imposição tributária, não apenas do ponto de vista da, da arrecadação da receita, mas também do ponto de vista do recurso público, em termos do fundo público, os dados que os colegas trabalharam lá eh, no IPEA com a, a POF eh, 2008/2009 mostra que houve uma relativa melhora, mais pelo gasto e não pela pela tributação. Mas isso aí, você certamente vai chegar a essa conclusão ou, enfim, talvez não. Mas o estudo poderá mostrar. Mas, enfim, a minha, o meu enfoque aqui é, é, digamos assim, é mais do ponto de vista da economia política da distribuição da renda do Brasil. Tá? E, infelizmente vou usar os dados eh, que estão disponíveis ainda que tenha discordância em relação à a um, a, a limitação deles né? isso foi muito bem apresentado pelo Dedeca. bom qual é a questão que eu quero colocar duas em primeiro lugar entender o processo de distribuição de renda no Brasil atual como expressão do passado então eu gostaria de fazer uma, uma breve recuperação dos últimos 50 anos né para entender um pouquinho a nosso modo de ver que estamos diante de um outro padrão de distribuição de renda e de crescimento econômico. É isso que eu quero chamar a atenção. E a segunda parte, eu gostaria então de tratar do, do presente da distribuição de renda conectado com o desafio do futuro. Quais são as questões que certamente comprometerão, para o melhor ou para o pior, a atual distribuição da renda? Né? Bom, em distribuição da renda, tô, vou usar aqui os dois, as duas possibilidades: a distribuição pessoal e funcional da renda. Pessoal, então, é como se nós colocássemos todas as pessoas que têm renda perfiladas e. É, avaliássemos a, a desigualdade que há do ponto de vista da, do, dos indivíduos. distribuição né, pessoal da renda, o que dá esse 10% mais, com maior renda, 10% com menor renda. E a outra forma de distribuição funcional da renda, que é olhar a participação da renda do trabalho na renda nacional. Obviamente, tudo isso é fluxo, não tem nada a ver com estoque. Mas se nós trouxermos né, os dados existentes de, de 1960 para o período atual, nós podemos dividir esses... Esse, esse, 60 anos em três partes. Certo? Um período, uma primeira parte, que foi um período em que o crescimento econômico foi muito elevado. Vamos pegar os anos 60, a década de 60 e a década de 70, um período de alto crescimento econômico. Um período que combinou, pelo menos de 60 até 80, uma ampliação do grau de desigualdade na renda pessoal do trabalho e uma leve redução da participação dos salários na renda nacional. Então, nós saímos de um índice de Gini, né, de 0 a 1, quanto mais perto de 1, maior desigualdade, de 0,49 em 1960, e chegamos em 80 com um índice de Gini próximo de 0,6. Tá enfim, estou pegando as duas pontas, ele obviamente oscilou ao longo do período, etc. E a renda do trabalho, que chegou a alguma coisa ao redor de 56% do PIB, caiu para 50% do PIB. Esse foi o período de rápido dinamismo na economia nacional, crescendo entre 5% a 7% durante esse período. Nós temos um segundo período, que vai, então, do início dos anos 80 ao início da década de 2000, que é um período de baixíssimo dinamismo econômico, praticamente menos de um terço do que foi o dinamismo econômico das décadas de 60 e 70, um período em que houve uma, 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 uma redução drástica da participação dos salários na renda nacional, Saímos ao redor de 50% do PIB, para alguma coisa ao redor de 39%, 38% do PIB da participação dos salários na renda nacional. E o grau de desigualdade pessoal praticamente se manteve é, inalterado nas duas pontas, embora ele tenha sofrido uma, uma oscilação muito grande ao longo desses dois períodos. E temos um período é, recente, um período pequeno, diga-se passagem, portanto, é apenas um início de um período, não é, é algo ainda... Se possa uh, tratar com, com tranquilidade, mas de toda maneira, um período em que nós temos um crescimento econômico moderado, crescimento econômico que é praticamente o dobro dos anos 80 e 90, né, quase a metade do que foram na década de 60 e 70, mas que vem acompanhado da, de, sim, melhora da participação dos salários na renda nacional e uma redução da desigualdade pessoal da renda. Certo? Então, do ponto de vista do período, nós temos, então essas três possibilidades ou três padrões de, de expansão econômica e desigualdades é, do ponto de vista da renda como explicar isso essa aqui é a minha preocupação aqui nesse momento né a, a minha meu entendimento é que é, esses esses três períodos distintos são explicados é, por várias razões evidentemente mas principalmente pela pela maioria política que liderou o, a, a trajetória da economia durante esses três períodos. Tá certo? Nesse período, primeiro período de 60, a 80, certamente é uma maioria política construída lá na década de 30, ainda na chamada Revolução de 30, né, uma maioria política antiliberal, uma maioria política é, muito heterogênea, né, que tinha várias é, possibilidades ideológicas, de comunistas a, a fascistas, tá certo? mas uma maioria política que tinha uma. uma, uma um entendimento que o projeto de dominação passava pela economia crescer, tinha que crescer. Tá certo? O Fiori, muito feliz, numa tese, diz que o, o crescimento econômico não resolvia os problemas, empurrava os problemas para frente, tá certo? mas, de maneira geral, todos eram afetados pelo crescimento, um em maior me medida, outro em menor medida. Né? Os, os mais ricos, certamente, era como se entrasse num edifício e pegasse um elevador, subiam muito rapidamente, os mais pobres. Entravam no edifício e, em vez de pegar o elevador, não é, que não tinha, iam pela escada, iam melhorando gradualmente, mas, de maneira geral, todos melhoravam, mas a desigualdade aumentou, porque as velocidades das, das melhoras eram distintas. É. Essa maioria política não era uma maioria política democrática. Tanto é que esse período que vai de 30 a, a 1980 é um período permeado por, por forte predomínio de autoritarismo, Estado Novo, a ditadura militar. Não é. é um período em que não há. Grande pressão por reformas. O Brasil seguiu praticamente sem uma reforma estrutural ou reformas comparáveis ao que ocorreu nos países envolvidos, sem reforma agrária, sem reforma tributária, sem reforma social. Tá certo. Mantivemos, criamos o um novo na cidade, sem mexer praticamente no campo, né, e sem alta, ampliamos o fundo público, sem. É, Deixá-lo de ser associado, fundado basicamente na renda dos mais pobres. Né? Mas, de toda maneira, o crescimento econômico foi muito importante para fazer com que, pela geração do emprego, se nós tivéssemos uma forte mobilidade social, especialmente considerando que as pessoas vinham do campo e encontravam um emprego geralmente na, na indústria, né? não exclusivamente, mas era uma, uma transformação é, absolutamente. É, Fantástica, ainda que as pessoas possam mora morar na favela, mas morar na favela, comparativamente, o que era a residência uh, no campo, uma tragédia. Né? Há filmes, livros sobre isso que mostram realmente essa transformação. Bom, A maioria política que governou o país, digamos assim, muito de forma muito heterogênea, não democrática, pouco, quase nada reformista, uh, praticamente se fragmenta na crise da dívida externa de 88 e 83. Né? Que, diante da dívida externa, o último governo militar optou por começar a pagar... A dívida externa e abandonar o, a fonte do dinamismo da expansão econômica dos, dos, daqueles últimos 50 anos, que era basicamente o crescer pelo mercado interno. Então, nós temos um, um congelamento, digamos assim, das oportunidades de continuar crescendo pelo mercado interno e o esforço que o Brasil vai fazer é um esforço para pagar o juro da dívida, pagar a dívida externa. Vão ficar prisioneiros dessa política durante mais de duas décadas. Né? O Brasil hoje é credor do FMI, mas passou mais de duas décadas devedor do Fundo Monetário Internacional. Está certo. Dentro desse contexto, a maioria política que se desorganiza na crise da dívida externa vai fazer com que nós vamos ter duas décadas de acordos políticos pontuais, incapazes de colocar a questão do crescimento econômico na agenda como prioridade. Os acordos pontuais vão servir para diferentes situações. Ora é a questão da democracia, ora é a Constituição, ora é a com a inflação, ora é o problema das finanças, ora é a privatização. Tem vários. Acordos que vão sendo feitos. Né? Mas esses acordos pontuais são feitos numa experiência democrática. Né? Vamos lembrar que nós não somos país de tradição democrática. Temos mais de 500 anos de história e não temos anos, 50 anos de democracia. Nossa tradição aqui é autoritarismo. Certo? Bom, mas, de toda maneira, o que eu quero chamar a atenção é que essas décadas foram décadas de experiência democrática. E experiências democráticas que pressuponham, pressupuseram né? atender diferentes interesses. certo? O principal mecanismo de atender os interesses foi, basicamente, a ampliação uh, do fundo público. O um aumento brutal da carga tributária que nós tivemos. Certo? Quase, sempre depende das estatísticas utilizadas, mas entre 80 e uh, o início da década passada, nós tivemos um aumento de praticamente 12 a 13 pontos percentuais do PIB. Certo? Só que, quando nós analisamos a carga. Tributária líquida, uma coisa é a carga tributária bruta, tudo que se arrecada, impostos, taxas, contribuições, relaciona-se com o PIB, a carga tributária bruta. Outra coisa é a carga tributária líquida, quando você retira as transferências, retira-se o pagamento dos juros da dívida, a carga tributária líquida do início da década passada era praticamente a mesma de 1980. Ou seja, o aumento da carga tributária bruta foi usada para... Fundamentalmente duas coisas, tá certo, que a meu modo de ver era, era a condição necessária dos acordos, dos arranjos políticos para manter a democracia, inclusive, e a sua forma de dominância. Qual era? Basicamente, você criou uma, uma macroeconomia financeira para viabilizar, compensar uma taxa de lucro decrescente, já que o setor, o mercado interno não crescia. 15 mil empresas que puderam exportar, tudo bem, vão bem, muito bem, vão exportar, vão, ser, vão ter sua taxa de lucro razoavelmente bem resolvida. Agora, o grosso do patronato brasileiro, não tem alternativa. O grosso das empresas não tem, não, não exporta. Então, e o mercado interno cresce, cresce muito pouco. Como é que você compensa a pressão que vem do lado patronal diante da queda decrescente de taxa de lucro? Através da compensação financeira. Tá certo? Então, desses 12, 13 pontos percentuais que nós tivemos no aumento da carga tributária, a metade, vamos dizer assim, de a grosso modo, foi para atender os interesses do patronato diante de um quadro de baixíssimo dinamismo econômico. Tá certo? Nós gastávamos 1,6% do PIB. É, com juros da dívida no 1980, fomos gastar 7%, 8%, 9%, 6%, dependendo do ano. Onde é que saiu isso? Do aumento da carga tributária. Tá certo. Bom, mas ao mesmo tempo também, bom, não dá para atender só o patronato. E o restante? O povão? A classe média? Bom, e também uma série de medidas de compensação. Tá certo? Várias delas. Vamos aqui. Para a classe média, por exemplo, a redução da tributação sobre o imposto de renda. Tá certo. No regime militar, nós tínhamos um imposto de renda que já taxa chegava a 50%. Baixou para 27%, reduziu as alíquotas, tá certo? e aumentou barbaramente as compensações, os abatimentos. Tá certo? Passamos a financiar educação privada, saúde privada, previdência privada, assistência privada, através do imposto de renda. O ano passado foram 5 bilhões de reais que deixaram de -se ser arrecadados por conta dos abatimentos no pagamento da saúde da educação privada no Brasil. Tá certo? Então, a compensação. A subsídios, etc., outros mecanismos utilizados, e também, por outro lado, para o segmento pauperizado, porque esse pessoal vota. Como é que você melhorou? Ah, bom, aí veio a Previdência. Incorporação de 6 milhões de trabalhadores rurais que nunca estavam de fora ou com benefício muito baixo, passaram a receber um benefício da Previdência e programas variados de transferência de renda. Tá certo? Então, é, bem, acordos pontuais. Qual é a, a nossa hipótese? Ganhando mais rapidamente tempo, é, para justificar essa mudança do período recente. A nosso modo de ver, estamos diante da conformação de uma outra maioria política. Diferente da, dos acordos pontuais das décadas de 80 e de 90, tá certo? é uma maioria política cujo grosso, a maior parte, é uma maioria política formada de derrotados dos anos 80 e 90. Certo. Trabalhadores, desempregados, pequenas empresas, que não viram alternativa na forma com que estava sendo conduzida a economia do país por acordos daquela, daquele formato. Mas também há uma maioria política que está incorporando, de forma crescente, parcelas que anteriormente vinham na compensação financeira alternativa para uh, taxas de lucros decrescentes. O crescimento econômico vai viabilizando uma série de alternativas de ganhos né, que podem viabilizar a redução da taxa de juros e o compromisso que o Estado tem com o pagamento dos juros da dívida. No início da década, gastavam 7%, 8%, 9% do PIB com juros, estamos gastando entre 5% e 6% este ano. Uma queda gradual, tá certo? Nenhuma ruptura, nem nada, uma mudança gradual, nesse sentido. É a medida de você fazer esse movimento do, da coisa financeira para a produtiva, a partir de uma agenda de investimentos, etc. Então... A meu modo de ver, estamos diante de uma, uma nova maioria política, tá certo? que vem sendo fortalecida nessas últimas três eleições. Bom, e essa maioria política está compromissada com o crescimento. Tá certo? Eu vou dizer assim uma coisa, até talvez irresponsável: está contratado que o Brasil vai crescer na pro, nessa próxima década. Essa maioria política não aceita ter recessão, não aceita ter voo de galinha. Foi isso que. Veja, a política não é feita por vontade, podíamos botar cheio de gente de boa vontade lá em Brasília, não, mas verdade tem apoio político, está certo? Eu posso avançar nesse sentido e tenho base que vai me... Como é que o presidente Lula, em 2008, adotou um receituário completamente diferente do receituário adotado quando havia uma crise de 81 até 2003, se quisermos? Toda vez que havia uma crise, sobretudo externa, se dizia, bom, e olha lá, os Estados Unidos tossiu. Ah, pneumonia no Brasil. Porque vinha a crise internacional, o que, que nós fazíamos? É, elevava a taxa de juro, aumentava os impostos, reduzia gasto público, não aumentava salário mínimo, não ampliava gastos sociais, não garantia apoio para o financiamento, investimento, etc. Em 2008 foi feito o inverso. E até que demorou um pouco para fazer a coisa dos juros, por exemplo, mas a desoneração foi feita antes. Tem uma maioria política por trás. Certo? Há um entrelaçamento de interesses que, a meu modo de ver, impede voo de galinha e. Baixo na mesma. Como explicar que a queda dos juros foi agora, quando ninguém imaginava, etc.? Olha, a desaceleração da economia é violenta. Tinha que travar isso mais rapidamente. Então, tem uma maioria política por trás. Bom, essa maioria política diferencia dos outros, porque é a maioria agora é que tem que conviver com a democracia. Tem que entender o um lado do outro. Tá certo. Olha, nós aumentamos o gasto social no Brasil, que representava 13% do PIB em 1985, para 23% do PIB. Foi, foram 10 pontos percentuais. Certo? Há uma, uma constituição de complexos de gasto social no Brasil só comparável aos países desenvolvidos. O que é o complexo previdenciário no Brasil? A forma moderna de fun funcionamento. O complexo educacional, a despeito dos problemas, está certo? É vergonhosa o dado no Brasil que nós temos menos de 14% dos jovens de 18 24 anos no ensino superior. Mas há 10 anos, 15 anos, até era 5%. É, melhorou, tá, mas estamos longe do ideal. Mas o complexo que se constitui no Brasil é uma coisa impressionante. Certo. Então, qual é a questão que eu gostaria de olhar agora, a parte final? Né? Quais são os, O que nos conecta com o futuro? Tá certo? Entendendo um pouco como foi a trajetória do passado, que explica um pouco o meu modo de ver as, o, o presente. né? Que há uma maioria política que está comprometida com o crescimento, perfeito. As condições para melhorar a discussão da renda, não é? num quadro de democracia, vão depender, na verdade, das opções que nós vamos fazer dentro dessa maioria política. Não é uma maioria política homogênea, ela é muito heterogênea ela é muito tensa, tá certo. E está em jogo, a meu modo de ver, dois projetos que podem ser mais, pode ser melhor ou pode ser pior para a distribuição da renda brasileira, tá certo. De um lado é o projeto do Brasil da Fama, tá certo. O Brasil da fazenda, da mineração, da maquiladora, tá certo. Essa, esse Brasil da, da Fama vai crescer, vai ter um dinamismo econômico, vai gerar emprego, etc. Mas olha, os empregos não serão os melhores, são empregos de baixa qualidade, tá certo. Um, um Brasil que cresce olhando praticamente a parte rural e não urbana, mais de 80% do Brasil está tá, tá nas, nas cidades, etc. Um Brasil que vai crescer vai ter dinamismo. Certo? Agora, é um, um, um Brasil que, de certa maneira, vai nos ficar, dificultar muito melhorar o perfil distributivo. Certo? Mas terá crescimento. Né? Outro, outra possibilidade é o, o Brasil do vácuo, tá certo? é o Brasil do valor agregado e do conhecimento. Certo. Esse é, digamos assim, as melhores possibilidades que nós teríamos do ponto de vista de um crescimento, não apenas mais dinâmico, mas do ponto de vista da agregação de valor nas cadeias produtivas. E a, alguma relação mais direta entre elevação de escolaridade e tipo de ocupação a ser gerada. Seria, no nosso modo de ver, o melhor encaminhamento do crescimento do ponto de vista do tema da distribuição. Esse, eu digo, esse é, talvez, o, assim, forçando muito a barra, né, para dizer. As opções que nós temos dentro desta maioria política. Tá certo? Juros altos, câmbio valorizado, é muito o Brasil da fama. Tá certo? O Brasil, o programa esse, política industrial, Brasil maior, Brasil sem miséria, programa de bolsas para estudos no exterior, a criação agora da Embrapa, né, que é a Embrapa para a indústria, tudo isso vai no Brasil do valor agregado. Então, as duas coisas estão operando. Quem vai vencer, como vai vencer, bom, isso ainda o tempo vai nos julgar. Bem, além dessa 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 tensão em torno da condução dessa maioria política, né, nós temos outros aspectos de ordem macroeconômica que certamente interferirão não apenas no comportamento do crescimento, mas também, e sobretudo, no perfil distributivo da renda. Em primeiro lugar, a conexão crescente do Brasil com a China certo? e a condição com que nós nos conectamos com a China. Nós nos deslocamos de uma conexão com os países ricos, sobretudo os Estados Unidos, e cada vez mais para a China. A velocidade com que essa conexão se, ou, se verificou em menos de 10 anos, tá, se reproduzido no tempo, chegaríamos em 2020, com, cujas nossas exportações representando dois terços para a China. Dotado nas exportações, dois terços indo para a China. E 80% das exportações são basicamente de baixo valor agregado, quando não, commodities. Esse é o Brasil da fama. Não é uma imposição dos chineses. Nós podemos ter uma relação melhor, mas dependendo de um conjunto maior das nossas políticas macroeconômicas. Outro aspecto que o próprio professor Dedeca chamou a atenção, mas eu acho que no caso brasileiro ele é muito interessante e necessário ser conduzido, é o tema da mudança demográfica. Nós estamos diante de duas décadas agora de uma mudança demográfica muito profunda. Estamos diante de uma queda na taxa de fecundidade muito rápida. Da dificuldade feminina, né, que faz com que nós tenhamos uma alteração dramática na composição etária da, da população. Nós tínhamos em 1990, 34% da população com até 14 anos de idade. Hoje nós temos 24% da população até 14 anos de idade. Talvez em 2030 sejam 12% da população com até 14 anos de idade. Isso é uma mudança que vai nos encar que, de repente, come começarão a sobrar. Escolas, está certo? Mas e como é que. Nós encaixaremos a população que vai envelhecer. Hoje temos 3 milhões de brasileiros com 80 anos e mais de idade. Em 2030 serão 20 milhões de brasileiros com mais de 80 anos de idade. Nós não estamos preparados para lidar com essas mudanças. Sem falar que essas mudanças vêm associadas a uma alteração da estrutura familiar. O que mais cresce no Brasil são famílias monoparentais é um adulto com uma criança. E esse adulto geralmente é uma mulher, quando não, um idoso. As estruturas das famílias são incapazes de sustentar, apoiar o envelhecimento, como muitas vezes ocorria até o presente momento. Tá certo? Sem falar ainda né, na mudança de, eh, demográfica impactada por a questão da cor, da etnia. Né? A taxa de fecundidade da mulher não branca, não branca porque são as várias opções possíveis, tá certo? Mameluco, cafuso, amarelo, bom... A mulher não branca tem uma taxa de fecundidade 2,3 vezes superior à da mulher branca. Então, hoje, segundo o IBGE, 52% dos brasileiros se declaram não brancos. Associando a taxa de fecundidade, nós podemos chegar em 2030 né, com talvez 65%, 66% dos brasileiros na condição de não brancos. Não digo isso por uma questão preconceituosa, mas pelo reconhecimento que esse segmento da população é o que tem mais dificuldade de acesso a, a boa, um bom emprego, a boa escola. Quer dizer, políticas de corte racial uh, como cotas muito bem para uma situação dada hoje, mas será absolutamente insuficiente para os próximos anos. Certo. Bem, então tem o um tema demográfico que me parece muito uh, estimulante do ponto de vista do crescimento e sobretudo do perfil distributivo. Segundo ponto que eu gostaria de ressaltar dentro dessa condição é a transição dramática para o trabalho imaterial. Certo. 70% dos postos gerados no Brasil são no setor terciário, são serviços. Isso é uma outra classe trabalhadora. Quase nada tem a ver com a classe trabalhadora do trabalho material, da agricultura, da pecuária, da indústria, da construção civil. Certo. O padrão regulatório do trabalho, para essa forma de trabalho material, é absolutamente insuficiente e inadequado. Nós precisamos de uma outra CLT. Explico melhor. O padrão de direitos sociais e trabalhistas construídos pela CLT em 1943, mas até antes em outros países, né, é um padrão de, de regulação assentado no trabalho material, ou seja, na existência de um local específico para a sua realização do trabalho. Tá certo? A, a jornada máxima de trabalho, tá certo? o acidente de trabalho, tudo isso passa a ser contado desde quando a pessoa está num local de trabalho. Quando a gente está em casa lavando o prato, tá certo? cortou o dedo, isso aí é um. Tá certo Um acidente doméstico, o trabalho que a gente faz em casa nem pode ser, nem é reconhecido como trabalho, não serve para referência para aposentadoria, mas esse mesmo trabalho feito na casa de outro pode ser reconhecido. Tá certo? Então, o trabalho material é aquele realizado em determinado local. Né? A jornada de trabalho não é contada a partir de que a gente sai do local de trabalho, mas quando chega no local e termina quando sai do local. Esta condição de realização do trabalho em local específico permitiu, por exemplo, separar o tempo de trabalho do tempo de não trabalho. Toda vez que eu saio do local de trabalho, eu sou um cidadão comum, digamos assim. O descanso semanal é, remunerado, né? a semana inglesa, foi possível na medida em que quando eu saí do trabalho, eu não posso levar uma parte da fazenda para casa, não posso levar uma parte da montagem do automóvel para casa. Então, não estando no trabalho, eu tenho o tempo né, do não trabalho o tempo do, da sociabilidade, o tempo do lazer, do entretenimento e até outras formas de trabalho, mas que não formas de trabalho heterônomas, que são as para a sobrevivência. Bom, o trabalho de serviço, e sobretudo aquele cada vez mais associado às tecnologias de informação, internet, celular, iPod, tablets e entre outros novas tecnologias. Tudo isso faz com que hoje e cada vez mais nós podemos levar o trabalho para qualquer lugar. Tá certo? E isso vem se dando não apenas num quadro de intensificação brutal do trabalho, como de extensão da jornada de trabalho. Como nós não temos pesquisa muito precisa sobre isso, vou me é, apoiar numa pesquisa feita na Inglaterra com trabalhadores de serviço que utilizam tecnologia de informação. Para eles lá não existe mais a semana inglesa. Eles não se desconectam do trabalho quando saem do local, levam o trabalho para casa, começam a se desconectar. No, no, na, na, no início da tarde do sábado e no início do domingo, à tarde, já estão novamente conectados. Tudo isso vem se dando num quadro de profunda alienação. Impressiona o grau de alienação. Estamos trabalhando mais, com maior jornada, uma intensificação brutal, e ninguém se dá conta disso. Muitas vezes se percebe que alguém ganhou um telefone celular corporativo, fica feliz, olha, a empresa me reconheceu. Finalmente, agora tem um aparelho. Não é? Mal sabe que vai trabalhar, mas, em qualquer horário, estamos diante de novas doenças profissionais e, mais importante do que isso, de um quadro de insolidariedade dramático. Uma sociedade doente, uma sociedade que não tem mais tempo para nada. Certo? E esse é um quadro, talvez, de desigualdades não é? muito maiores e sobre as quais nós temos pouca reflexão, poucos indicadores. É? Para encerrar. É duas pontos que eu acho que, que são importantes. Um, eu já falei que é o quadro de alienação. Como enfrentar o quadro de alienação? Porque de um lado, diz respeito a nós pesquisadores, que somos incapazes de mostrar essa realidade, tá certo? A, a, a ciência aplicada teve um papel fundamental no final do século XIX e no início do século XX tá para caracterizar não é, as formas de exploração. Nós estamos com dificuldade de enfrentar isso, nós pesquisadores, nós cientistas, tá certo? Os, as instituições? O que dizer dos nossos sindicatos? Os nossos sindicatos não são mais protagonistas do futuro? Estão ainda conectados com o passado? O que mais cresce são os segmentos de serviços? Esses são os que menos se sindicalizam. O que falar dos nossos partidos políticos? O que falar do nosso Estado, que nem tributa, não taxa essas novas formas de riqueza? Então. O quadro de alienação, meu modo de ver, é algo muito complexo e prejudicial, digamos assim, ao enfrentamento das possibilidades né, de construção de uma sociedade superior. E, por fim, é a questão da democracia, que me parece, inclusive, mais grave na medida em que nós estamos diante de um processo que não é novo no capitalismo, né, de hipermonopolização do capital. Estamos diante hoje de grandes corporações transnacionais que dominam qualquer setor de atividade econômica. Qualquer setor que a gente pega, vamos dar uma olhada ali, são quatro, cinco, seis grandes corporações e ponto final. Essas grandes corporações são tão grandes né, que a, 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 a junção dessas 500 corporações já responde por 47% do PIB do mundo. As três maiores corporações do mundo têm um faturamento que equivale ao PIB do Brasil, que é o sétimo. O faturamento da Petrobras já é maior que o PIB da Argentina. Só a Petrobras, quarta maior empresa do mundo, já responde por 12% do PIB do Brasil. E contrata 40% dos engenheiros em regime CLT. 40%. Com os investimentos no pré-sal 2020-2021, a Petrobras pode responder por 40% do PIB brasileiro. Quem é que manda mesmo no Brasil, né? A Petrobras é do Brasil ou o Brasil é da Petrobras? Alguns dizem que a Petrobras é uma nação amiga. Essa questão está em jogo do ponto de vista da organização do próprio capitalismo. certo? São os estados que têm empresas ou empresas que têm estados. Acho que o jornal Valor de ontem trouxe uma reportagem da disputa no Congo por uma, por uma mineração, Tava Vale, e uma empresa da China. E aí a gente vê como os nossos presidentes, os nossos governantes se transformam em caixeiro viajante. tá certo? Esse é um quadro dramático da democracia. Vamos pensar assim de forma, e aí eu termino por aqui, estilizada: não? uma pequena cidade, 5 mil habitantes, que de repente se instala lá por hipótese uma cirurgia, pode ser qualquer outra empresa, que contrata 4 mil trabalhadores para, aquela, para aquela, aquela produção, que é importante, vai ter faturamento, vai ter tributação, a prefeitura vai melhorar o orçamento, vai ter emprego, melhora a cidade, mas ao fim e ao cabo, quem manda mesmo na cidade? O prefeito democraticamente eleito ou o presidente dessa grande corporação? Certo? Então esse quadro da democracia me parece muito interessante ser considerado nessa perspectiva de se construir um padrão de distribuição e crescimento superior ao que temos hoje. Muito obrigado. Olha gente, esse vídeo vai dar o que falar, viu? Faz tempo que eu não vejo um debate sobre distribuição de renda tão rico. Olha, eu tenho idade, já vi muitos. Segunda coisa, era para eu debater. Eu fui anotando, fui anotando, falei, pô, para. Tem coisa demais aqui. Não dá, não dá para debater metade do que foi levantado aqui. Eu, meus parabéns. Eu vou tentar, afinal de contas, eles não tem almoço grátis, né? Então eu tenho que fazer alguma coisa, né? Eu começo pelo final do pós, na ciência do século XIX, nós não tínhamos esse problema da unidimensionalidade, como que começou o Dedeca. Coisa de economista, coisa de sociólogo, coisa de cientista político, coisa de psicólogo, não, não havia essa divisão. Então, eles não tinham esse problema que nós temos hoje de ver a desigualdade de um ponto de vista unilateral, ou tinha menos, tinha menos. Nós é que temos esse problema. Esse problema foi criado pela fragmentação da ciência, Quando o Ricardo condena a concentração de renda que leva a empregos domésticos, servis, ele está sendo economista? Por quê? Claro que não. E olha que a é maior economista que se tem notícia. Então, já começou essa coisa interessante que os dois trataram. O que é a desigualdade? Né? Nós é que reduzimos ela à sua dimensão de renda. A sua dimensão individual. E aí eu, eu diria o seguinte: nós fomos tão massacrados na explicação do que ocorreu pela tal da teoria do capital humano que nós perdemos anos debatendo essa bobagem e nos atrasamos diante de problemas que o Dedeca levantou. Isso foi um custo para o avanço da ciência ter que debater com aqueles chatos. Eu digo que são chatos porque o pai deles, o Mark Blaug, que inventou, inventou entre aspas, né, junto com Schultz, a teoria do capital humano, ele disse: Chega, chega, eu não quero mais ouvir falar dessa minha criatura. Então não sou eu, Cláudio, que estou dizendo que eles são chatos, não, é o pai deles. Né? Bom, esse é um ponto. Eu vou pegar dois ou três pontos, não é? foi muito, muito rico. Né? Ah, a gente perde o amigo, mas não perde a piada. Nós temos o modelo FAMA, né? exportação de commodities. Né? Nós temos o modelo, o modelo vácuo, né? do valor agregado. Mas nós estamos mesmo no modelo PUSH, puxado pela China. Nós, deixemos, nós dependemos da China, gente. Né? É, então. Nós corremos também o risco de não entrar no vácuo e voltarmos a ser exportadores de matérias-primas. O que, é que significa isso? Que nós nos desindustrializamos. Ora, é, é muita coisa para falar. Reparem o seguinte: quando a gente fala em desigualdade, tem todas essas outras dimensões que o Dedeca falou. Mas eu acho que há dois pontos importantes que talvez não tenham sido enfatizados, tão implícitos. Primeiro, que a estrutura do mercado de trabalho. Eu não me desliguei do tema anterior, não. A estrutura do mercado de trabalho é muito importante. Foi mencionado pelo Post. O que, que aconteceu, digamos, na década de 90? Nós destruímos ocupações qualificadas não é? e criamos muita ocupação vagabunda. Tinha que piorar a distribuição de renda, porque o crescimento era pouco. Destruímos torneiros, destruímos ocupações qualificadas e criamos muita ocupaçãozinha de porcaria. Desculpa o linguajar, mas é que eu tenho que correr para deixar margem para o debate com a plateia. O que, que ocorreu nos anos 2000? Com o crescimento, nós não destruímos mais ocupações bem remuneradas. Mas continuamos incorporando operação, ocupações de baixíssima qualificação e remuneração. Tinha que melhorar o GIM, desse ponto de vista, tinha que melhorar a distribuição de renda. Então, a estrutura do mercado de trabalho é muito importante. Então, voltamos ao anterior: o modelo vácuo tem que ser um projeto perseguido, porque se nós nos desindustrializarmos, o que, é que vai acontecer? Finalmente, eu imagino, vai acontecer no Brasil a mesma coisa que acontece há 20 anos nos Estados Unidos, que está com uma distribuição de renda de país subdesenvolvido, está com 1,44%, se não me engano, antes dos impostos ou depois dos impostos. Está parecido com o México. Está pior nosso. salarial é do que o nosso. né? Nós estamos caminhando no mesmo sentido. A única diferença entre nós e Estados Unidos é que essa ocupação maciça, vagabunda, de baixa qualificação, para eles é uma involução. Eles estão andando para trás, eles estão se subdesenvolvendo, se existe isso. Para nós foi um avanço, como o Poston mostrou. Nós tiramos gente da agricultura. Miserável, e demos a ele um emprego aí de vigilante aí no, no sábado. Isso para ele foi uma promoção. Os Estados Unidos, uma queda. Para nós, uma promoção. Mas espera aí, não pode não pode continuar assim. Não é? Tem muita coisa aí, não vou me estender. Eu só vou dizer o seguinte: crescimento realmente não resolve milhares de, de desigualdades. Para sintetizar, eu quero dizer o seguinte. Tanto nós, no Brasil, como os americanos, ainda tem aqueles, a maioria, da classe média, que usa o banheiro e o outro vai limpar. Muito menos na Europa. Hã? Quando o Washington estava falando, não, eu, em casa, lavando os pratos, besteira. O prato é do empregado. É uma. <laughs> ele, é uma, ele é uma exceção. Isso é que é desigualdade. Isso é que é desigualdade. Isso é que é desigualdade, entende? Só que no Brasil está ficando cada vez mais difícil ter empregado. Nos Estados Unidos está ficando cada vez mais fácil. Né? Eles estão se subdesenvolvendo. Por que que na Europa é mais difícil? Por que que na Europa não tem? Porque o salário mínimo é mais alto, é mais perto da média. Só por isso o salário mínimo dos Estados Unidos é uma porcaria. Então estão lá os americanos trabalhando no Walmart a sete dólares por hora, morando em trailers, enfim, uma um misere, hein? E, a social. e pronto. Aí você me lembrou o último ponto que eu queria levantar e que eu acho que não foi enfatizado: o fim do modelo fordista, a implantação do neoliberalismo, da globalização, da financeirização, que afinal de contas os dois falaram sem mencionar. Tudo isso aconteceu de 1970 e tantos para cá. Não é? Os Estados Unidos, realmente, o sindicato acabou, a proteção social diminuiu, enfim, tudo aquilo que a gente conhece da diferença do, do, do neoliberalismo com relação ao welfare, com relação. Ao Fordismo aconteceu nos últimos 30 anos e a concentração de renda nos Estados Unidos foi brutal. Se não me engano, só para terminar, eu tenho a impressão, o Dedeca conhece o dado melhor do que eu, que nos últimos 20, 25 anos, o 1% mais rico nos Estados Unidos absorveu mais da metade do crescimento da renda nesse período. Quer dizer, é uma coisa, é uma brutalidade. Então, eu termino por aqui dando os parabéns, me mostrando minha incapacidade de comentar tantos assuntos importantes, e termino com a seguinte ideia. E eu não subestimaria tanto a coisa do crescimento, porque a impressão que eu tenho, já manifestei isso em seminário com o Biasoto, é que houve uma transformação muito importante no Brasil. Eu tenho a impressão, não tenho dados, não tenho pesquisa nem nada, de que o Brasil não é mais, graças a Deus, um país de oferta ilimitada de mão de obra. Todo esse crescimento do emprego, e olha que foi uma elasticidade emprego-renda como nunca vista. Né? A criação de empregos que o nosso crescimento propiciou em relação a outras épocas foi brutal, brutal, maravilha, maravilha, isso é muito bom. Eu tenho a impressão que se a gente mantiver a taxa de crescimento, os salários vão, independentemente da política de salário mínimo, subir, subir em termos reais, porque eu acho que nós não somos mais um país de oferta ilimitada de mão de obra, que vai faltar mão de obra, mesmo de baixa é, qualificação. Isso é tudo o que nós sempre quisemos na vida. Então, 2030, se seguir o padrão da de, transição demográfica tão radical, vai, vai diminuir. Isso é o que nós sempre quisemos na vida. Ou seja, a escassez de mão de obra é o que nós sempre quisemos na vida. É sinônimo de condições para o desenvolvimento econômico. Eu vou ficar por aqui e volto a dar os parabéns aos dois expositores. Foi riquíssimo. Muito obrigado. Bom. E, obviamente, eu passo a palavra a quem tem Perguntas? Sou Fernando Matos, sou pesquisador visitante de pé, professor da Federal Fluminense. Eu tive o privilégio de ter aula com os dois, então, já faz algum tempo, não muito tempo, só vou chamar os dois de velhos, que, obviamente, não é o caso. Né? Mas eu queria que eles comentassem, de alguma maneira, eu vou tentar juntar, enfim, talvez não tenha muita pretensão da minha parte, mas tentar juntar as duas palestras, porque... Uma dimensão importante do que o Dedeca, da questão social que o Dedeca, de alguma maneira falou é o que eu chamei num texto recentemente a concentração do tempo livre. Né? Você tem uma, uma crescente quantidade de pessoas no capitalismo é, que vive de renda, se bem que deu no que deu nessa, nessa coisa do mundo desenvolvido, mas enfim ainda há isso, né, que vive de renda, um rentista que tem então um tempo livre a desfrutar, cada vez maior, ou não sei, enfim expressivo, ao lado de um conjunto muito grande de pessoas que que tem um tempo de não trabalho, ou seja, que tem que tem um tempo grande de, no desemprego, muitas pessoas no desemprego, né? Ao mesmo tempo que também tem uma grande quantidade de pessoas cada vez, como disse o Márcio, de alguma maneira, trabalhando cada vez mais, né? A jornada de trabalho ou no que restou do fordismo, como o tal de Salve falou, ou então essa coisa do trabalho imaterial que toma muito o tempo da gente, né? Então eu queria que cada um comentasse rapidamente, enfim, eu acho que toda essa essa questão passa pela, em boa medida, pela regulação social e do trabalho, né? Eu queria que os dois aprofundassem um pouco cada um no que for, no que for possível no tempo essa, essa questão. Acumamos duas ou três? Não sei tá. Então, a pergunta a primeira dirigida aos dois sobre a regulação, a importância da regulação. Mais alguém? Seria bom dizer bem alto o nome, por favor. Eu sou Paul, Paul Dale, do Instituto Florestal aqui de São Paulo. E a pergunta é só... É como para os dois também, se puderem só colaborar um pouco. assim. Eu, resumindo, né, o Brasil hoje é o país que tem o título de maior é, acumulador de diversidade biológica no mundo. Ou seja, como que a gente consegue relacionar isso com a aparente mudança de legislação ambiental prevista agora, a discussão do Senado, e a própria Rio+, +20 ocorrendo, chamando economia verde, o mercado da biodiversidade, ou seja, esses temas relacionados a isso, mas contrapondo até com aquilo que veio de... Do que era a agricultura antigamente e a passagem para, para o mercado urbano. Então, como que a gente consegue relacionar essas duas questões, de crescimento e desigualdade, mas relacionando esse ponto agora, desse potencial todo de biodiversidade e florestas? Carlos Leite, do CEPAM. Eu gostaria de saber, em relação à implementação dessas políticas públicas de redução de pobreza, qual poderia ser um papel dos municípios, principalmente em função de sua qualidade de gestão, que normalmente é bastante baixa? já tem um pouco de acúmulo, né? Já tem mais década sobre a importância da regulação Bom, é, na questão da distribuição. Eu gostaria de, antes de pegar essa questão da regulação, está funcionando ou não? Tá? Eu gostaria de retomar um ponto que é o seguinte: é, eu tô de acordo que nossa perspectiva de crescimento para essa década é é substantiva, tá certo? Uma das razões se deve, inclusive, à capacidade de resposta rápida à crise de 2008, pelo menos de dois fatores que constrangeram é, a economia brasileira historicamente, tá certo? A primeira delas é, é saldo comercial positivo, e existência de reservas. Isso é, foi histórico, tá certo? Nessa década, uma crise, baixo endividamento, balança comercial positiva. E reservas. Isso, se tivéssemos endividado, a resposta não seria, teria sido possível. Dificilmente teria sido possível. A outra é a situação de não dependência do petróleo, que foi o, sistematicamente parte do nosso gargalo das crises anteriores, em especial de, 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 da década de 80. Tá certo? Só para a gente ter uma ideia, 1986, plano cruzado. De cada três dólares de divisa que o país gerava, dois eram destinados à importação de petróleo. Quer dizer, nesse exato momento, você não tem uma restrição energética numa situação de crise internacional, meus caros. Isso foi decisivo para o país ter capacidade de resposta à situação de crise. Se a gente tivesse restrição energética e endividamento externo. <laughs> Teria feito a mesma coisa que o Delfim fez, tá certo? Então, isso é importante, eu acho, de ser, de ser é, ressaltado. O segundo aspecto que eu acho que é importante, eu, é a minha grande preocupação hoje, o me toca, o Márcio toca, tá certo? Eu acho que é, é possível a gente crescer, mas esse crescimento não é espontâneo. Como eu disse inicialmente na minha fala, nós crescemos utilizando as capacidades existentes, inclusive capacidade do trabalho. Se é o padrão de crescimento que nós tivemos até agora foi compatível com uma oferta de mão de obra disponível, tá certo? que nós estamos enxugando. Agora, qualquer mudança, saindo do push para tá o vácuo, tá certo? vai exigir uma alteração do mercado de trabalho que envolve iniciativas no campo, não só do financiamento da política industrial, do financiamento da política tecnológica, tá certo? mas o financiamento de uma alteração do quadro do mercado de trabalho brasileiro hoje, correto? Que não é só da educação. A situação é muito mais complexa é, do que isso. Por exemplo, no campo da política do trabalho, tem uma estratégia de qualificação, intermediação mão de obra, de vinculação das iniciativas de qualificação à política industrial que nós não temos é, no Brasil, tá certo? Estou falando isso porque em 2005 o governo federal começou a construir é, uma estratégia dessa natureza, daí mudou o governo, abandonou completamente hoje. Na verdade, eu tenho um fundo de amparo ao trabalhador mas que não faz as suas funções que seria preparar investir no mercado de trabalho preparar capacidades humanas tá certo para um padrão tecnológico uma nova forma de inserção da economia é, numa situação que não seja puxa seja vácuo tá certo esse que é o ponto então é, a minha, eu, a minha, eu acho que existe um pouco. Uma posição um pouco é, desleixada nossa em relação ao desafio que é, nós temos pela frente, em termos de estratégia. Por isso que eu falei, nós, falei meu, nós não temos João Paulo de Resveloso Veloso, que no início 70 pegou lá, o Salmo, inclusive, foi parte daquela do time, está certo? Mas faz pouco tempo, só faz dez anos, professor Salmo. Está certo? Mas montou um time para pensar. Armar, na verdade, onde eram, quais eram as políticas, quais eram os. E, enfim, formar, na verdade, uma estratégia em termos de investimento é, razoavelmente é, complexa. Tá certo? Eu acho que isso é importante de ser é, ressaltado. Eu, nós, eu, nós podemos crescer, mas eu, sinceramente, acho que podemos crescer pessimamente, sem alterações do ponto de vista estrutural, seja do ponto de vista econômico, seja do ponto de vista social e na verdade amenizando, tá certo, os desequilíbrios sociais e econômicos que nós podemos ter dentro do país e, portanto, é necessário que a gente tenha um olhar prospectivo, acho mais robusto em relação ao desafio que nos coloca, que existe. O... Foi levantado aqui rapidamente a coisa da regulação do trabalho. É óbvio que a questão da regulação do trabalho é fundamental, mesmo porque se nós olharmos, eu não vou entrar Nessa, eu, eu, isso, olhando ultimamente, está certo? Se eu pego os últimos 30 anos e pego o óleo, não o Brasil, porque o Brasil passou por um período de crise desgraçado. É, se eu pego, por exemplo, os dados para os países envolvidos, é visível que a deterioração que o Márcio aponta dos, nos países envolvidos a distribuição funcional da renda está. Estreitamente, primeiro, uma desvalorização da renda do trabalho, na distribuição funcional da renda, e, no caso tá certo? da renda restante, um processo de financiarização da renda brutal. Quer dizer, como eu disse anteriormente, dinheiro não dá em árvore, de algum lugar saiu. Isso é, migrou do setor produtivo e migrou do salário para as esferas financeiras. Correto? Então, óbvio que o processo de financiarização não está separado, é parte do processo de deterioração da distribuição mais global da renda, tá certo? observado nos países envolvidos. No caso brasileiro, tá certo? nós não temos dados mais precisos sobre isso. Então, regular o mercado de trabalho, estimular é, a questão da negociação coletiva, fazer política de salário mínimo, como nós fizemos, é fundamental, correto? Só para a gente ter uma ideia. Eu até fiz um estudo comparando Brasil e Estados Unidos recentemente, e o perfil de geração de emprego no Brasil e nos Estados Unidos. O nosso é melhor do que o americano. A desigualdade da renda do trabalho, do trabalho assalariado, no Brasil e nos Estados Unidos era 0,47 no início da década passada. Nos Estados Unidos, caiu pra, no Brasil caiu para 0,43, nos Estados Unidos ficou estável tá certo a desigualdade de renda do trabalho. E se eu olho a desigualdade, a questão da distribuição funcional, uma deterioração cavalar. Na experiência americana. Se eu pego a Alemanha, vamos pegar o caso da Alemanha, que é o caso mais paradigmático, e que foi o país, na década passada, que mais sofreu deterioração da sua distribuição funcional da renda, a desvalorização do salário é visível, o processo de financiarização naquele país é brutal é cavalar. Tá certo? Então, são faces da mesma moeda. Isso é, se eu deixo regular o trabalho, é porque eu estou propiciando uma redistribuição do excedente e quando eu falo redistribuição do trabalho é em favor de uma redistribuição do excedente produtivo contra o trabalho e a favor obviamente das esferas é, que não são produtivas porque o problema é que o dinheiro não fica na esfera produtiva se transformando em investimento mesmo porque eu tenho uma desvalorização do do padrão de compra dos assalariados, que vai contra o setor produtivo também, como mostrou o Brasil, que nós não temos. É, quando fizemos a política de salário mínimo, fortalecemos o mercado interno, está certo? Isso foi fundamental para. Bem, último ponto, rapidamente, que é a coisa de política pública e município. Então, No Brasil, é o seguinte: nós temos um problema de fragmentação das políticas públicas cavalar. Uma. Baixa racionalidade das políticas públicas de combate à pobreza, não vou entrar em discussão disso, quem quiser também tenha trabalhado sobre esse assunto. Mas e um dos aspectos dessa falta de racionalidade é um problema do arranjo federativo, que, inclusive, essa casa aqui, a FUNDAP, já estudou bastante. Ela tem uma federação que é um escárnio, tá certo? Essa que é a palavra correta para a nossa situação, no qual eu não tenho nenhuma articulação das políticas entre os entes federativos, nenhuma. É, como chama é, funcionalidade das ações entre os entes federativos ao contrário os entes federativos competem né e, e, é, é incrível é só pegar o bolsa essa coisa do Brasil sem miséria falou o Brasil vai lançar um um programa do governo federal os governos estaduais já estão saindo querendo pegar carona e já lançar competindo com o governo federal nesse espaço não há nenhuma articulação e obviamente que a perna fraca desse processo é os municípios são os municípios Tá certo? Que, obviamente, ainda sofre de um processo de desaparelhamento do ponto de vista da gestão da política pública, cavalar. Não esqueci a tua, eu te respondo na próxima, tá? para não tomar muito tempo a palavra. tá A dele, eu, falo, eu retorno Então, teu Obrigado pelas questões, considerações. Eu não sei se tem, a, tem resposta a elas. Do. O tema da, do crescimento e distribuição, eu estou convencido que não é um problema econômico, certo? é um problema político. O, o Brasil tem condições de fazer e enfrentar o, os desafios que estão colocados, mas isso pressupõe capacidade de, de aglutinação de interesses. Essa é a nossa maior dificuldade. Se não houver uma convergência, é muito difícil se fazer as mudanças. E nesse sentido, é absolutamente necessário a revitalização e fortalecimento das instituições, dos partidos políticos. É lamentável que nós estejamos há 26 anos de experiência democrática, a mais longa que já tivemos, com partidos políticos tão frágeis. Tá certo? A incapacidade dos partidos políticos hoje construir convergências nacionais. Mas não acho que nós estejamos com problemas de ideias, está certo? Não é um problema de ideias, é um problema de política. O... O que lembrou bem o, o reis Veloso, tenho tido a oportunidade de conversar bastante com ele, mas veja, lá nos anos 70, a questão do segundo plano nacional de desenvolvimento tinha um, um, um problema político de grande magnitude. O que fazer, o que o Brasil faria durante a crise do petróleo em 73, elevação dos preços de matérias-primas. Tinha o Mário rico em cima de um lado, querendo fazer uma recessão. Tá certo? Recessão significa fragilizar sua base política. Que nós fizemos em 81 e 83 foi o esfacelamento do regime militar. Se não tivesse tido uma recessão, não sei se teria alternativa. Não sei se o regime militar teria, poderia ter durado um pouco mais. Ter feito uma recessão em 74, como queria o, o Simonsen, possivelmente a derrota que a Arena teve seria muito maior do que foi. Então, o Segundo Plano Nacional de Desenvolvimento, etc., todas as ideias que surgiram lá, o pro álcool, etc., se vão dentro de uma reafirmação de que não dá para fazer recessão. E essa é a hipótese que nos alimenta a pensar um pouco o Brasil. Acho que nós não temos mais a possibilidade, não temos mais, pode sempre haver, mas há uma, um conjunto de interesses aqui que nos evita a irmos para um quadro de recessão ou de baixo dinamismo econômico. É nesse, nesse aspecto que eu coloco a questão do Carlos, da sua política de redução de pobreza e o papel dos municípios. Eu acho que há, Concordo plenamente com o que o Elega falou, a respeito da nossa federação de, de competição e não de cooperação. Né? Mas o, o, o Brasil sem miséria introduziu um elemento que possivelmente vai é, impactar. Uh, e uh, as avaliações dos governos, do governo federal, evidentemente, dos governos estaduais e dos governos municipais. Ou seja, nós temos hoje uma dimensão de quantos são os pobres no Brasil. Poderiam ser, pode ser mais, se a, se a linha fosse maior, etc. Bom, enfim, são 16 milhões de pessoas que vivem com menos de R$ 70,00 mensais, que é o dado que o IBGE produz. R$70,00 mensais, a gente nem sabe o que é viver com 70 reais mensais, 2 reais por dia, né? Vamos viver com R$ reais por dia, vamos imaginar isso. Mas tem 16 milhões. E esses 16 milhões são conhecidos no país, nos estados e nos municípios. Vamos imaginar daqui a um ano tá certo? vamos estar na, na, na eleição municipal e as informações vão começar a dizer o seguinte: olha, o município X aumentou a pobreza, o município Y reduziu a pobreza, o estado A aumentou a pobreza, outro reduziu. Isso vai ter um debate muito interessante de avaliação de governos. Porque um dos, da, dos aspectos da, do tema social, da agenda social, dada a da fragmentação, dada a da ausência de indicadores que nos permitam avaliar, se você trouxer um, um, um político, um ministro da área social, de qualquer governo, todos vão dizer, não, porque no meu governo, no, quando o ministro investe X milhões nisso, naquilo, naquilo... Mas ninguém sabe se isso mudou a realidade ou não mudou. Não temos esse indicador. Com esse novo programa, nós vamos ter um indicador, que é a quantificação das pessoas. Se melhorou, se diminuiu, se aumentou, isso aí vai... É um outro elemento para nós avaliarmos. Que impacto terá isso? Vai na linha da competição, infelizmente. Mas será um elemento de avaliação política, que nós tínhamos até agora, quando se introduziu na área econômica, metas de inflação, né, metas fiscais, tudo isso era de. Tem comentarista econômico, avaliando. Olha, essa medida vai levar a, a inflação para cima da meta, ou a opção de corte aqui ou, ou lá vai diminuir ou aumentar o superávit fiscal. Há um debate sobre isso, feito por comentaristas. Na área social não tem comentaristas. A área social só aparece na forma de tragédia. Morreram tantos, faltou aquilo. Começamos a ter agora um indicador. O que está sendo feito no, no, no país como um todo, nos governos e nos municípios está reduzindo ou está aumentando o número de pobreza, pobres extremos. Acho que é um elemento novo para avaliar com o tempo se isso fará ou não a diferença, a despeito de ser um momento muito mais difícil de enfrentar a pobreza, porque nós estamos falando agora de núcleos. E não uma parcela tão grande como era anteriormente. Sobre o tema da eh, biodiversidade, né, é, eu acredito que o Brasil tem condições de liderar um projeto de desenvolvimento que tenha como um elemento-chave a, a questão da biodiversidade. Eu não, não, não sou muito é, otimista em relação à ideia da economia verde, que é uma visão muito economicista, diga de passagem, tá e transformar a, a biodiversidade em negócios. Tá certo? Mas é uma linha de abordagem de empregos verdes, etc. Enfim, é uma contribuição, uma consideração a ser feita. É... Ah, o... Nós temos, vamos começar com alguns dados, mas enfim, mais, quase 50% da nossa matriz energética é renovável. Nós estamos em melhores condições que outros países. O fato é como é que nós é, mantemos a perspectiva do crescimento que não seja a ideia da na insustentabilidade. o que fizemos agora o Brasil voltou a crescer sustentado em automóvel Quer dizer, isso é uma é uma repetição do passado que a gente sabe que é um equívoco isso mas do ponto de vista político era o mais fácil de fazer vamos aqui fazer um debate agora para a campanha municipal do ano que vem quem for defender bom automóvel tá certo taxação elevadíssima não vai poder mais sair tais dias e tal e agora é o ônibus metrô quantos votos vai ter esse candidato <laughs> É uma questão cultural isso. Todo mundo quer ter o seu automóvel, não é nada muito simples. Mas é compatível. Eu tive a oportunidade de visitar recentemente uh, Tóquio, que é uma cidade que todo mundo tem automóvel, praticamente. Não tem engarrafamento, não tem grandes... O pessoal usa automóvel mais por uma semana. Do dia a dia para o transporte, tem o transporte coletivo. Não tem... Me disseram, estou né? reproduzindo o que me disseram. Não tem nenhuma moradia que fica a mais de dois quilômetros de uma estação de metrô. Bom, aí começa a ser uma coisa razoável, né? mas estamos muito longe disso. O tema, por fim, da regulação, é, não tenho dúvida que é o o problema é que na sociedade, vamos dizer assim, pós-industrial, sociedade do conhecimento, não sei qual é o nome que a gente vai usar, mas não é a sociedade urbana industrial. Essa nova sociedade, ela borra, borra a separação entre tempo de trabalho e tempo de não trabalho. Certo. Isso é um problema do capitalismo, inclusive, porque, do ponto de vista do controle do trabalho, a dominação do trabalho, o trabalho material é uma coisa mais fácil, porque você acompanha. Então, é o seguinte, olha, o cidadão vai trabalhar tantas horas, vai ter que responsável por produzir X parafuso, isso é uma quantificável. O trabalho material, é produzido produtividade imaterial, não tem como controlar isso. O grande elemento-chave do trabalho material é a motivação. Você pode botar um professor na sala de aula por uma hora desmotivado e o resultado pife. Um professor motivado faz fazer profundamente a diferença. E isso tem implicações enormes no processo educacional. O que tem mais crescido atualmente não são universidades tradicionais, são as universidades corporativas. As 400 maiores empresas no Brasil gastam, nas suas chamadas universidades corporativas, um conjunto de recursos que equivale a 1% do PIB. 25% de tudo que nós gastamos em educação no Brasil. Vou dar um dado. A Petrobras gastou no ano passado 400 milhões de reais na formação dos seus funcionários. 400 milhões de reais. Quanto é que gastou o FAT com o treinamento ano passado para todos os brasileiros? 120, 130 milhões de reais. Essa é a diferença. Certo? Como fazer com que as pessoas elevem mais o conhecimento? Porque conhecimento não é somatório de informações. Está todo mundo bombardeado de informações. Além da, da fragmentação da ciência, é o reino das especializações. Todo mundo aqui sabe cada vez mais e menos coisa. A incapacidade de ver o todo. É um quadro muito complexo que impõe, evidentemente, olhar melhor a regulação, não apenas do tempo de trabalho, como o tempo de não trabalho. E aí fica muito difícil de fazer essa separação, porque hoje o trabalho se exerce em qualquer lugar. Complicação adicional seria que, no trabalho industrial, afinal de contas, além. Do sindicato, das negociações, da regulação, você tem um maquinismo, né? você tem o trabalho submetido a um maquinismo que, ao mesmo tempo, alivia o trabalho, etc, etc. Nos serviços, que é a nova frente dos empregos, você não tem a mecanização. Claro, você tem os avanços da tecnologia que permitem que eu use o meu computador melhor. tal, Mas a maioria dos serviços não tem mecanização. Então, trabalhar em serviços, ou no comércio, como o um Walmart nos Estados Unidos, ou, ou, ou a Mary Maid, que faz faxina, tem que ser na base da teilorização, na base de obrigar o cara a seguir certas regras Rígidas, um controle humano muito rígido, supervisão estreita, e isso é terrível para a dignidade humana, não é? E faz parte da coisa da desigualdade, né? Bom, não vou tomar o tempo de biasoto. Bom, primeiro eu queria agradecer a presença de vocês e, obviamente colocar o profundo respeito intelectual e pelo trabalho que os, os três amigos exercem na sua vida profissional. Esse, mas eu obviamente queria provocar um pouco, né? Então eu vou também provocar. Bom, primeiro, é o seguinte: é, do ponto de vista da, da há um abismo evidente entre os dados e a percepção das pessoas sobre o seu acesso aos bens de consumo. Então, há uma percepção de renda muito mais alta do que os dados mostram. Para mim, isso evidentemente tem duas explicações. Uma é o crédito, né, que se expandiu de maneira muito veloz, e outra é o câmbio, que, na verdade, barateou produtos, especialmente na área do consumo de eletrônicos e congêneres, e isso deu uma, uma sensação de riqueza muito grande. Isso no, no automóvel, isso é. Plenamente visível. É, agora, isso nos insere um problema, né? porque, na verdade, a gente dizer, tem um crédito que não pode se expandir a, a, a mais do que um determinado volume, né? porque as pessoas começam a ter um nível de endividamento muito alto, e tem a questão do câmbio, que, na verdade, se espelha como a negação do próprio processo de inclusão, porque ele abala justamente os estratos que são seriam mais favoráveis do ponto de vista da nossa estrutura do mercado de trabalho e isso tem se espelhado como a Adriana até mostrou outro dia muito muito bem numa deterioração da média salarial dos estratos de renda do trabalho mais elevados acima de três mínimos a média salarial vem caindo bom juntando isso com uma taxa de câmbio sempre Valorizada e parece que ninguém mesmo que queira não consegue revertê la e uma taxa de juros que em que pese a queda recente ainda é das mais altas do mundo é, fica difícil a gente olhar e falar bom nós estamos preparando o futuro né? a gente no fundo está é mais do mesmo é mais na mesma situação de antes e isso é extremamente delicado na hora que como foi bem observado a gente Queimou gorduras dentro do processo. Então, talvez nem mesmo esse padrão seja viável de ser prosseguido. Aí, Ao mesmo tempo, aí com, com o Porsche, em especial, é, no fundo, tem um problema das coalizões. Né? É, e é um problema derivado da nossa fragmentação política. Embora você possa ter uma coalizão que não aceita o. o, o uma reversão do crescimento, um processo recessivo, e ela pode ser extremamente nociva do ponto de vista da reorganização de um padrão de crescimento. Então, eu queria saber de você se você acha que ah, essa estrutura que está colocada hoje, do ponto de vista da coalizão política, ela é favorável para um desenho desse novo processo de crescimento. o carro? o Eu estou tô, tô totalmente de acordo com o Beazuto. Quer dizer, a razão pela qual o meu argumento é de que eu tenho um desafio pela frente para é, gerar um crescimento de natureza mais consistente e, eu diria, mais é, positivo do ponto de vista da estrutura produtiva e social. tá certo? É, razoável, hein? ainda mais é, imaginando que eu vou trabalhar numa trajetória. Eu imagino o seguinte, é nessa década aí eu pego a, a questão é que foi levantada a biodiversidade também. Eu vou trabalhar, eu dependo para crescer, provavelmente, nesse, nessa década, mais do mercado interno do que das exportações, porque mesmo que a China é, dê a sua contribuição, continue nos dando a contribuição, o crescimento americano e o crescimento europeu será lento de tal modo que esses dois vetores de estímulo externo, tá certo? Vão estar provavelmente jogando contra. É, de tal modo que, segundo ponto, é provável que a valorização, a desvalorização do dólar nos próximos anos continue, mais lenta, provavelmente, mas continue. De tal modo que, é, mesmo que a gente tenha alguma atitude contra o câmbio, que, do meu ponto de vista, como o Julinho fez um artigo sobre a questão da valorização, cambial, eu falei, Julinho, podemos fazer o que quiser, mas se não houver algum acordo internacional do que fazer com o dólar, tá certo? não há mágica interna para enfrentar a questão. Esse é o meu ponto de vista. Nós não conseguimos reverter o processo de valorização cambial ao, sozinhos. Na verdade, precisaria de algum tipo de acordo internacional. Em torno do assunto. Podemos ficar brigando com T e tal, tudo, mas eu acho que não tem. É, é muito difícil que isso ocorra é, é, a partir de uma iniciativa do Brasil. Nesse sentido, eu acho que é, ter algumas estratégias para a estrutura industrial, em termos de empreendimento, do ponto de vista do perfil tecnológico e também de alteração da estrutura ocupacional. É chave, tá certo? Quer dizer, se você tem uma situação de câmbio valorizado e uma perspectiva de reiteração do câmbio valorizado, se eu não atuar no sentido de alterar a minha estrutura produtiva, inclusive para enfrentar o problema da avaliação de câmbio, né, a situação fica crescentemente complexa. É difícil, tá certo? Então eu, eu é por isso que eu digo que estou é, de total acordo, né, pleno acordo contigo. Quer dizer, eu eu tive vantagem de crédito, a valorização ajudou, enfim. É, esse, essa primeira fase, <laughs> vencemos. Isso é. O que é a primeira fase? Conseguir restabelecer capacidade de crescimento sustentado da economia. Tá certo? Agora, o problema é: a pergunta é, que tipo de crescimento sustentado da economia nós queremos para a década atual? Esse que é o ponto. E aí, o esforço é de outra natureza, inclusive. Na exige um esforço no campo das políticas públicas, eu acho bastante mais é, significativo, tá certo? No caso da biodiversidade é outro problema que eu acho que a gente tá, tem que começar a tratar de forma mais. Eu, eu por acaso é, me aconteceu um fato inédito. Tô um dia na minha sala no campo chega um aluno da graduação, professor, senhor não quer me orientar? Eu não quer orientar minha monografia? Queria tratar o problema da mitigação. É, climática, tá certo? O gás carbônico com, é, com é, desigualdade de renda. Falei, bom, bom tema, vamos olhar um pouco isso, tá certo? Por quê? Porque é o seguinte: você está numa situação de crise. Se eu, se eu ordeno os países por nível de renda, é praticamente a ordenação do nível de renda reitera o volume de emissão de gás carbônico é, per capita. Ok? Hein? Numa situação de, só que você está numa situação de crise hoje, Re, se você pretende reduzir as diferenciais de, é, de renda per capita entre países e, ao mesmo tempo, mitigar a emissão, tá certo? é necessário que os países envolvidos procedam uma mudança do seu padrão de consumo cavalar para que os países em desenvolvimento tenham capacidade de se industrializar e aumentar. E gerar e elevar seu nível de emissão de, de, de gás, está certo? Esse é o ponto. Bom, mas atenção, só que os países envolvidos estão em crise e precisam voltar a crescer, gerar emprego. Isso é como que eles vão fazer uma mudança do padrão de consumo numa situação de crise que necessita aumentar a produção e aumentar o emprego. Então a discussão não é à toa que as últimas discussões, os últimos fóruns, de Copenhague nessa área, foi um completo fracasso. O Brasil tem possibilidade de avançar a industrialização e elevar o grau de emissão num nível baixo. Mas, se eu pego, se eu olho o padrão de emissão de gás carbono no mundo, eu percebo o quê? Eu percebo que os países não desenvolvidos, para se desenvolver, vão ter que gerar um volume ponderável. Só para vocês terem uma ideia. Se eu substituir a frota de SUV dos países desenvolvidos, todo mundo sabe o que é o SUV, esses caminhãozinhos aí, esses carrinhos, esses jipinhos, né? esses jipinhos, está certo? Que se usa. Se eu substituir a frota de SUV nos países desenvolvidos por carro econômico, equivale a resolver o problema de geração de, geração de energia elétrica, em termos de equivale, de energia dos países não desenvolvidos. Eu conseguiria resolver o problema de acesso à energia, de geração e acesso à energia elétrica dos países envolvidos, mudando o padrão de consumo, padrão de automóveis nos países envolvidos. Bem, mas veja só. Só que esse SUV gera, enfim, gera demanda por infraestrutura, gera demanda por manutenção, trocas periódicas, desses automóveis, parará, e está na raiz da geração de emprego. Como você vai pedir isso no momento que esses países estão tá em crise? Então, ele levanta a questão da biodiversidade. Se, óbvio que o Brasil tem uma oportunidade enorme nesse campo, mas se você olha a situação, inclusive para a discussão de desigualdade desse tema, hoje, no mundo, está certo? Visando o quê? De que é necessário reduzir os diferenciais de renda per capita entre os países, porque todo mundo fala assim: não, vamos mitigar a emissão de gás carbono, está certo? Uhum. E rende, crescimento zero, mas crescimento zero para quem? Crescimento zero os que já têm renda alta, tá certo? Nós vamos crescer, aumentar a renda e reduzir o diferencial de renda per capita. Pra, só que para gente fazer isso, nós temos que emitir gás carbono. Quanto que os outros têm que mitigar a emissão, né? Só que tem tá uma situação de crise. Então vejam que a gente começa a entrar num campo de dificuldades, tá certo? Sem entrar na discussão hoje do problema de competição que está na raiz de parte da inflação brasileira, tá certo? De produção, de competição por alimento entre alimento de entre o uso da produção agrícola para alimento para alimentar a população e geração de energia, está claro que está um, tá começando a constituir um problema ponderável que pode ter impactos, inclusive é, do ponto de vista do padrão do, é, do preço dos bens, está certo, da população pobre. Então eu levanto esse ponto porque é um tema extremamente elevado, do ponto de do debate da desigualdade, a questão da biodiversidade, da mitigação do, Tá certo No enfrentamento da, da mudança climática, é um tema que não se trata. E que está chave hoje, considerando a crise, a discussão da desigualdade e o problema da recuperação da economia internacional. Você quer responder a resposta do Biasotto? Não sei se tem resposta, mas eu acho que, viu, Biasoto, tem dois, duas Duas questões aí, eu acho, junto com os problemas da coalizão que você coloca, se, são, se é ou não favorável à mudança do crescimento. Países como o nosso, né? a periferia, subdesenvolvido, aumentam as suas possibilidades na crise. E nós temos sido, historicamente, um país que bem aproveitar as, as oportunidades geradas pela crise. Não né? precisamos voltar aí no tempo para chamar a atenção. Dificilmente teríamos a revolução de 30 sem a crise de 29. Ou talvez teríamos a revolução, mas com a contra de 32. Tá certo. Eu imagino o seguinte: o governo do presidente, o segundo governo do presidente Lula, seria muito diferente se não tivesse a crise de 2008. Ali foi uma aliança de ações muito importantes. a despeito de terem elementos que permitiram você tomar ações diferentes, né, pela questão das reservas, né, o saldo comercial. Mas tudo isso foi construído foi produto da aliança feita lá em 2003. Eu quero dizer o seguinte: a crise internacional, o gravamento da crise, essa é uma crise que todos sabem que não vai resolver muito rapidamente. Essa crise nos, nos é favorável, certo? Essa crise vai exigir tomar posições que não estão na agenda da política. O governo, para se manter atuante, tá certo, tem eleição no que vem, ele vai ter que tomar decisões que não se imaginaria ele tomar. Dificilmente imaginaríamos que o presidente Lula tomasse as medidas que tomou de defesa da ampliação do orçamento do BNDES, como teve, dobrou o orçamento do BNDES. Isso foi em função da crise. A crise abre essa perspectiva, então, a impressão que eu tenho é que o aprofundamento da crise nos leva mais rapidamente ao desmantelamento dos mecanismos da macroeconomia financeira. É insuportável ter uma taxa de juros tão alta, onde os países estão com taxa de juros negativa, isso é injustificável abre a perspectiva inclusive nós fazemos uma mudança ainda que pontual no tema da tributação se até os ricos dos países tributa tributem a gente só os nossos que nem falam etc mas alguma coisa vai ter sobre eles a crise nos abre essa perspectiva tá certo bom o juro vai cair, isso tem impacto no câmbio, o Câmbio já voltou até uma, uma desvalorização, já está a parâmetros de dezembro, não, não sei como é que fica, mas enfim. E, mas, além disso, eu acho que do ponto de vista da maioria política tem dois elementos que a gente precisa considerar, que são novos. Tá certo? Primeiro é o seguinte: é a importância da política, dos votos das regiões periféricas. Certo? Isso fez uma diferença enorme na construção do PAC. Veja, se recuperou a indústria naval, mas não foi no Sudeste. Se abriu vários estados brasileiros. Voltamos a financiar a refinaria, mas não foi aqui no, sul, no Sudeste. Então, isso está dando uma força, uma, um novo posicionamento para os governos estaduais, das regiões Nordeste, sobretudo, que faz a diferença, a, meu modo de ver, do ponto de vista da composição e de que não pode ser qualquer crescimento não posso qualquer crescimento e tem o um elemento muito maltratado está certo mas é, que revela o desconhecimento só nosso de, dos cientistas digamos assim mas também é, do que é vamos dizer assim das classes populares eu não entendo essa ideia de classe média mas desses segmentos que estão emergindo aí que é um desconhecido essa gente desconhecido esse seg segmento parecido como esse foi Guardado pela população, muito parecido com o que ocorreu nos anos 70 também. Nos anos 70 teve uma mobilidade, gente que era gente que saía do campo vinha para a indústria. Hoje a é gente que está na cidade e pega serviços. Mas é, uma, é um segmento. Para onde é que vai essa gente? Aparentemente é, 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 são, são segmentos que se acham que eles mesmos se fizeram. Então a política é uma coisa menor, etc. Não sei, são, a meu modo de ver, elementos novos que podem certamente nos conectar com a perspectiva de você não apenas continuar o crescimento, mas não ser mais o mesmo, ser alguma coisa diferente. Por conta do que o Pós acabou de dizer, deixa eu fazer uma pesquisa rápida: quem viu Família Braz? É impressionante. Em São Paulo, ninguém viu Família Braz. O documentário é sobre tudo isso que a gente está falando aqui. Você viu? Eu só vi o segundo. Pô, agora despegou. hein? Viu o segundo, agora eu vi o segundo. Não, não, o segundo que ela está dizendo é o definitivo. É o de hoje. Sim, mas eu estou falando do de hoje. Você não acha impressionante que ninguém tenha visto? Tem tudo a ver com o que está se discutindo nessa mesa? Muito bem, acabou a pesquisa. É. É. Vejam, Família Braz. É, saúdo primeiro a iniciativa da Fundap né, e de todos os, os membros da mesa pelo evento de grande envergadura no tempo em que nós nos encontramos e, obviamente, pelo interesse das pessoas que estão aqui presentes, pela diversidade de representação que, com certeza, é, está aqui hoje. É, eu sou Mesak, mestrando da Unicamp. E atual consultor do sindiviários na área econômica, um sindicato, portanto. E que, porventura, desenvolve um trabalho exatamente na área, na área material, que o Márcio tocou muito bem e vem sempre se pronunciando nas suas falas. Ou seja, são os caras que ficam multando vocês na rua, que ficam tentando regular o funcionamento dos faróis, pintura, etc. Ou seja, os caras que estão na rua, expostos né, a todo tipo de periculosidade e é, dificuldades no, na execução do seu trabalho. E, obviamente, esse trabalho dessa categoria de trabalhador, de, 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 de pessoas do sindicato da C&T, eles também realizam trabalhos é, monitorando, é, com base nos, nos instrumentos né, de informática, em sala televisiva, etc. Ou seja, ficam bisbilhotando as nossas andanças pela cidade. Sem nossa autorização, obviamente. Diante disso, quer dizer, nós temos uma gama ainda de serviços que já existem no Brasil e já estão em funcionamento, e que, de certa forma, ainda não chegaram ao ponto né, da regulação da, via CLT na, nos mecanismos mais primários né, que garantam, por exemplo, que esse cidadão se aposente com seus 25 anos. Por exemplo, né, na, continuam se aposentando. Com a mesma quantidade de, de, de anos de contribuição como qualquer outra categoria E estão expostos de uma forma muito mais intensiva e com certeza mais intensa e com certeza temos outros profissionais nessa mesma área então eu queria também que se possível o márcio e o professor salvador junto com o nosso mediador né Cláudio sal. Tocasse um pouco nisso, ou seja, é possível avançar diante desse cenário que nós, nós encontramos hoje, diante inclusive das medidas macroprudenciais, né, porque é um outro estilo de tentativa de não mexer nas estruturas é, da economia que já estavam dadas por conta da implantação do projeto neoliberal. Né, vamos aqui dourando a pílula, não vamos mexer nisso aqui ainda, talvez não tenhamos força política para fazê-lo, né, então vamos aqui de medidas macroprudenciais. Diante dessa situação, é possível avançar nesse conjunto de regras já existentes da CLT? Ou seja, é possível intensificar mais a formalização do trabalho? É possível, por exemplo, ancorar é, e, e dar salvaguarda para esse tipo de serviço que ainda existe, que ainda não chegaram nesse patamar, porque a categoria não conseguiu se unir, não conseguiu avançar do ponto de vista político para obter esses direitos? Né, como no caso dos professores, né? Os professores da rede pública estadual, municipal, etc., conseguiram reduzir, pelo menos do ponto de vista da, do tempo da aposentadoria, né, trabalhar é, menor tempo. Embora o fator previdenciário tenha obrigado, na maioria das vezes, a aumentar a quantidade de tempo deles. Essa é uma questão. E o outro é, tal qual, como foi dito aqui, em meio à crise o Brasil acaba se sobressaindo. E esses eventos que estão vindo aí agora? Copa do Mundo, né? Uh, Olimpíadas, que tem aí proposições de, de grandes vultos de investimento. Também queria que desse um olhar do ponto de vista da segurança. Quer dizer, você vê aqui 2.500 pessoas no Morumbi, fazendo passeata contra a violência, e, de certa forma, a imprensa culpando ali a favela Paraisópolis, culpando as mesmas pessoas que, que inclusive, fornecem seguranças seguranças vigilantes. A maioria das seguranças vem lá, da favela Paraisópolis, para trabalhar aqui nos bancos. Os caras trabalham de segurança no banco são culpados pela violência lá, a população como um todo. Ou seja, plasma-se uma percepção, o Biassoto pegou muito bem, plasma-se uma percepção de que os pobres são culpados por determinadas coisas, que os ricos são culpados por outras determinadas. E vai formando um abismo onde não ocorre o um entendimento que se expressa no, no, do ponto de vista político, da organização social etc. Eu queria que Márcio e professores pensassem, se possível, um pouco sobre isso. Obrigado. Estou aqui como organizador, mas é, eu li a semana passada uma, uma exposição que o Paul Singer fez na USP sobre economia solidária e ele é secretário nacional de economia solidária é, falando da extensão desses programas, portanto é uma política pública, né, de crédito de crédito para para populações precarizadas em que se prevê e já está existindo inclusive uma moeda social diz então que ao lado de, né, de grandes eh, iniciativas, digamos mais sofisticadas da, da expansão econômica, etc., né, na, para a erradicação da, da miséria, a gente também tem que lançar mão eh, desse tipo de política, né, bastante primária ou primitiva, vamos chamar assim bem entre aspas, você criar moeda social. Essa etapa é uma etapa válida, necessária, ela deve se expandir, ainda se põe isso estrategicamente para nós? Se não tiver neste momento mais nenhuma, podemos passar logo para a resposta. Sobre melhoria das condições de aposentadoria. Rebeca? Posso começar? Vamos lá. Eu eh, imagino que o tema da previdência seja um dos temas mais ricos e para os quais nós não estamos muito bem preparados para lidar. Se a gente considerar o, a mudança demográfica, de um lado, né, que faz com que eleve o tempo médio é, das idades das, das pessoas, de um, e, ao mesmo tempo, também o aumento da expectativa média de vida. certo? Mas, que vem crescendo muito rapidamente. Podemos olhar aí um pouco as próximas décadas e identificar que há a crescente possibilidade de se aproximar dos 80, 90, quem sabe 100 anos de idade. Em segundo lugar, tem a ver com, de um lado, então, a demografia, tá certo? De outro lado, tem a ver com o tipo de trabalho. O trabalho. A perspectiva da previdência social, ainda do século XIX, a defesa dos trabalhadores, na verdade era o reconhecimento que o trabalho material, o trabalho nas minas, um trabalho muito rudimentar, fazia com que as pessoas, com um determinado tempo de exercício, tornavam se vamos usar uma expressão meio chula, óleo queimado, incapazes de continuar exercendo aquela atividade. E, portanto, foi criando um problema gigantesco. E como manter essas pessoas vivas, uma vez que a sua capacidade de exercício de trabalho se reduzia dramaticamente à medida que mantinham-se em condições extremamente inadequadas de trabalho. Então, a imposição do, de um fundo compulsório, como vai faz lá fazer Bismarck, não é? é você criar um fundo para permitir que as pessoas possam viver depois de um determinado tempo, sem mais precisar ir ao mercado de trabalho. É a primeira vez na história que, sob o capitalismo, os que não têm propriedade podem viver um determinado tempo da sua vida sem precisar ir ao mercado de trabalho, vender as forças de trabalho. Sim. E, evidentemente, isso se tornou -se também interessante do ponto de vista que sairiam as pessoas com mais idade, abrindo também a possibilidade do um ingresso dos mais novos. Então, a saída do mercado de trabalho, em grande medida, se devia à a, a, a enorme degradação física que o trabalho material impunha. O trabalho imaterial, depende sempre qual o trabalho imaterial, não necessariamente impõe uma degradação física tão intensa. Mental, claro, mas veja, se nós olharmos hoje os dados do Brasil, nós temos quase um terço dos aposentados que se encontram na condição de beneficiários do sistema de aposentadoria que continuam ativos. Trabalhando ou buscando trabalho. O que nos levaria a dizer, em geral, dado o valor da previdência tão baixo, as pessoas, mesmo usufruindo desse benefício, continuariam trabalhando. Inicialmente, é importante chamar a atenção que a previdência se paga baixo, não é porque a previdência é que reduz o salário, é porque os salários são pagos, o mercado de trabalho gera salários tão baixos que a previdência reproduz, no setor privado, certamente. Mas, se nós analisarmos, decompormos, quem são esses que, embora aposentados, continuam trabalhando, não serão aqueles vinculados ao trabalho material. Não serão os metalúrgicos, os da construção civil, os agricultores. São cada vez mais né, trabalhadores imateriais. São juízes, professores universitários. Não são os que ganham menos. Então, isso é uma outra questão a ser descolocada. Está certo? Em que medida... A previdência tende a ser uma complementação de renda ou, de fato, um instrumento que retira a pessoa do mercado de trabalho, para que ela possa viver de fato sem ir ao mercado de trabalho. Esse é um tema de grande importância. O está discutindo uma gabeira, que dizia a ele, que nos Estados Unidos já não tem mais limite para se aposentar, no caso de professores. É, evidentemente que muda o regime de, de exercício do trabalho, mas não é. é ele diz que isso foi superado quando alguém levou na Suprema Corte né, a, a avaliação, o julgamento da, da, do limite máximo para se aposentar, porque a é, Suprema Corte identificou que isso era um preconceito contra o idoso. Então, não tem mais limite. você é para pensar: uma coisa é o trabalho material, extensão outra coisa é outro tipo de trabalho, será que a aposentadoria vai no mesmo ou não? Ou você tem que combinar uma parte, é o um segundo cheque? É um, é um ponto para ser discutido, sobre o qual eu não tenho grande. mas acho que merece maior avaliação. A respeito da economia solidária, eu sou um fã desse tema, mas entendo que nós ainda estamos numa etapa preliminar não é? de ainda estarmos diante da economia solidária como uma forma de reação ao que nós vivemos nos anos 80 e 90, né? Um, uma situação de degradação muito grande que a economia solidária terminou sendo a possibilidade de você, enfim, expandir minimamente uma economia de pobre a pobre, tá certo? É a, a cidade, a dona Maria perdeu o emprego, mas sabe fazer bolinho, ela faz bolinho e vende para a vizinha que é tão pobre quanto ela. Minimamente foi um pouco essa organização que a gente fez. Isso, isso é algo que é explicável, justificável, valorizado, etc. Nos anos 90, hoje em dia, nós precisamos, na verdade, de uma economia solidária, que seja é uma economia que se integre com os, os, os elos de maior renda. Isso significa, na verdade, um, um avanço significativo das políticas públicas. E eu acho que nós investimos avançando muito pouco. Tá certo? Eu fico me perguntando o seguinte: por que, que justifique o Brasil ter menos de 170 bancos? Por que isso, hein? Tínhamos 250 bancos em 1995, aí diziam que os bancos eram incompetentes, especialmente os bancos públicos, roubalheira, corrupção, que o juro aqui era alto porque não tinha competição, tinha que abrir, a tra a trazer bancos estrangeiros. Bom, fizemos tudo isso. Tá certo? Não, que não tivesse bancos públicos com problemas. Mas não precisava jogar água suja e o bebê junto. Tá certo? Privatizamos os bancos, abrimos, e o que tivemos? e 250 para 168 bancos. Os Estados Unidos têm mais de 7 mil bancos, a Alemanha tem mais de 3 mil bancos. Por que, que nós temos no Brasil 500 municípios que não têm nem agência bancária? Por que, que a poupança do Nordeste desvia para o centro-sul? Por que, que não tem banco comunitário? Por que não tem um banco para micro e pequena empresa? Por que não tem um banco para economia solar? Por que não tem? O que, que impede isso? Por que, que tem um Bnds para as grandes empresas, etc., fazendo um esforço para atender as pequenas, mas por que, que não tem um banco específico para as pequenas empresas? O Japão tem isso. Um banco para a agricultura familiar. Então, precisa de política pública. Acho que esse é o, é o grande desafio da economia solidária: é a construção de políticas públicas. Tá certo? Por que, que tem crédito subsidiado? Por que, que tem é, tecnologia para as grandes empresas? Por que, que tem uma estrutura voltada para as grandes e médias empresas e para as pequenas não tem ainda? Avançou um pouquinho, mas tem muito pela frente. Então, o desafio, ao meu modo de ver, a essa, esse aspecto é, da economia solidária é políticas públicas de, de grande proporção. Deca, quer adicionar um comentário? Ou quer? Um comentário, sendo que, quando cai... a gente vai para a mesa de debate, né? eu me sinto um pouco que nem os... É, eu gosto muito do Jornal da Cultura, da TV Cultura, e agora a TV Cultura criou um modelo, não sei se todo mundo assiste, né? põe lá dois, duas pessoas, dois comentaristas. Daí é taxa de juros, eles comentam é mortalidade infantil comentam, é educar comentam, é briga de é, futebol comenta, tá certo, briga do vizinho comenta, tá certo. É, isso é. é, eu fico um pouco às vezes um pouco temeroso a entrar em algumas questões. Eu não conheço nada de economia solidária. A única coisa que eu conheço são leituras que eu fiz, algumas leituras sobre algumas experiências exitosas na Europa, em especial as ocorridas na Alemanha, que tem um, é um país de referência, tá certo? Agora o que aparece pelo menos na literatura é que é, a economia solidária, ela é complementar, ela ocorre não na substituição de outras estrutura, estruturas, tá certo? Ela é mais uma estrutura e ela é uma estrutura subsidiária, na verdade, é menor, não é uma estrutura que tenha é, espaço é, é, como chama robusto tá certo expressivo a não ser tem algumas exceções tipo tem aqui a, a o famoso procho, projeto do Rudolf Steiner é, a, dos antroposóficos antroposóficos que tem produção banco na Alemanha aqui no Brasil eles só tem, tem clínica né a clínica Tobias aqui no estado em São Paulo mas tem produção também agrícola tal na Alemanha eles é uma economia de natureza solidária com um projeto educacional, produtivo, financeiro, robusto, é, bastante vendido como uma experiência importante na área. Eu, eu entendo o seguinte: é um espaço a ser explorado, é um espaço a ser trabalhado, mas eu, pelo menos, eu não, do que eu li até hoje, não me parece que seja uma estrutura que possa substituir é, as estruturas clássicas da sociedade capitalista. Ela é uma estrutura complementar. O máximo que eu poderia dizer é isso. Naquilo que o Mesaque coloca, está certo? Eu vou começar por um ponto, eu não queria mexer nessa questão, é, mas, infelizmente, vai, volta, o Márcio bateu bastante em cima do tema. Tomamos um certo cuidado, está certo? Eu falo isso aí por, porque alguns, pode ser que alguns de vocês já tenham... É, eu falar sobre assunto, tá certo? Eu sou trabalhador man manual antes de ser trabalhador. Eu tenho mais tempo de trabalhador manual do que trabalhador intelectual, porque eu sou marceneiro, tá certo? Tenho uma marcenaria completa. Todos os móveis da minha casa fui o que fiz. Enfim, conheço o trabalho, trabalho manual. Sou torneiro mecânico formado pelo Senai. Sou ajustador formado pelo Senai. Enfim, tenho formação de trabalho manual. Sou técnico eletrotécnica, tá certo? É. Montei muito na juventude, montava aparelho de som e caixa de som para os amigos, para poder viajar durante as férias, com o dinheiro, tá certo? esse tipo de coisa. Justamente por ter um pouco de vivência de trabalho manual, é, eu fico um pouco às vezes assustado, uma certa, uma, uma visão bastante comum de que o trabalho manual perdeu o sentido e some da sociedade. Somos as sociedades que, na verdade, destruíram o trabalho manual, exportaram o trabalho manual. Essa que é a verdade, está certo? É, não, há, não há sinais de que as, as sociedades que não exportaram o trabalho manual, isso é o caso dos Estados Unidos, é o caso mais... Tem dois casos paradigmáticos no mundo em torno desse assunto. Os Estados Unidos e a França. São dois países que detonaram sua indústria, detonaram sua base, sua produção material, e exportaram o trabalho manual. Mas os países que não fizeram isso, o trabalho manual continua tendo uma presença é, substantiva dentro da estrutura ocupacional, é, muitos deles valorizados e que impediram, inclusive, um processo maior de desvalorização é, do mercado de trabalho nesses últimos 20, 30 anos. Né? Então, é, isso é importante. Tem dois, tem dois. Se vocês pegarem os dados internacionais, tá certo? desculpe um pouco, mas é justamente por não ser um pouco jornal da cultura, vou falar daquilo que eu conheço. tá certo? Aquilo que é meu métier, eu conheço minimamente é, de modo detalhado. nós pegamos os dados dos países envolvidos, em é, primeiro lugar, é, o assalariamento cresceu em todos eles, hoje ele bate nos países mais envolvidos entre 80% e 90%, ao encontrado que se imaginava na década de 70, o fim do assalariamento. Né, o assalariamento hoje ganhou expressão. Em segundo lugar. É, em vários dos países envolvidos, se eu pegar, por exemplo, o caso de Dinamarca, dos países nórdicos, o recuo do trabalho manual não é visível, não é evidente. Há uma recorrência, uma permanência é, do trabalho manual. Onde há, nesses dois países, Estados Unidos e a França, é brutal. Foi brutal o recuo do trabalho manual. É, e, portanto, uma alteração substantiva no mercado de trabalho. Né? É, eu, eu levanto esse ponto. É, é, pelo seguinte eu, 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 eu tenho muita dificuldade em, em, em olhando a sociedade o funcionamento do dia a dia as nossas necessidades tá certo em é, de não perceber a, a importância é, do trabalho manual e de qualificações tradicionais. vou dar um exemplo tá certo voltou a crescer esse país um crescimento pífico, como o márcio disse está faltando o quê? Armador da construção civil. Todo mundo sabe o que é armador? Pega, pega os ferrinhos, pega ferrinho, corta, põe ali no molde, depois pega várias, vários quadradinhos, aí passa o fio, amarra com arame, monta a estruturazinha para fazer a viga, tá certo? E fazer a viga direito, porque não faz direito aconteceu com, no que deu, tá certo, com o nosso pobre Castro, tá certo? Que a viga caiu era velhinha, mas o, se fizer direito não cai, tá certo? É, Azulejista, hum? torneiro mecânico, ajustador, é, é, ferramenteiro, tá faltando, meus caros. Não está faltando, tá ferrando, faltando ferramenteiro. Quer dizer, na década de 90, o que se dizia? Vai acabar o trabalho manual. e Nós vamos ver algumas funções. A ideia que se tinha de trabalho manual é que a gente ia para saber o que era trabalho manual, deveríamos ir, tipo, do mesmo jeito que a gente vai no zoológico e vê leão, macaquinho, tá certo? a gente teria um, um zoológico do trabalho manual. A gente ia lá e olhava essas funções. essas. Se nós olharmos a demanda de força de trabalho desses últimos dez anos no Brasil, é trabalho manual, em grande medida. Boa parte. É uma parte ponderável é trabalho manual e trabalho industrial, inclusive. Que está sendo demandado. Eu estou levantando esse ponto pelo seguinte: obviamente que algumas alterações, especialização no mercado de trabalho, inclusive de perda e de densidade do trabalho manual, estão associadas à mudança da estrutura produtiva que o país trilha. Nós não necessariamente necessitamos passar por isso, optamos por isso, podemos buscar uma transformação produtiva, mesmo porque a base industrial nossa ainda tem um espaço a crescer, um espaço a ocupar. Então, isso é um ponto importante a ser ressaltado. Do ponto de vista da regulação, vamos dizer, dessa diversidade, eu acho que, de certo modo, a gente tem avançado. O caso da cana-de-açúcar é um caso paradigmático. Hein? Hein? É, nós avançamos significativamente na regulação do trabalho na cana-de-açúcar. São quase 500 mil trabalhadores que tiveram sua relação de trabalho formalizada nesses últimos dez anos, acho eu. Está certo? Então, é, não é uma questão menor. Agora, é o seguinte... Se nós olharmos o um modelo de regulação, um aspecto massa apontou é a questão do trabalho postado, a coisa da fábrica, a coisa da separação do trabalho no domicílio, do trabalho do domicílio é, do mundo do trabalho, isso de fato borrou. Mas se nós olharmos a experiência dos países envolvidos, uma parte importante do avanço da regulação do trabalho se deveu ao processo de organização dos trabalhadores, quer dizer. É, não, tudo bem que a questão técnica, a questão tecnológica favoreceu o controle social sobre o trabalho, isso é inegável sobre esse tema. Mas é, é, o grande avanço na regulação do trabalho foi justamente quando as sociedades já estavam terceirizando, que foi no pós segunda guerra, quando a organização política avança e tem capacidade de controlar o uso do trabalho. Esse é o ponto, eu acho que é um ponto é, relevante. Eu acho que o grande embrólio nosso hoje é resolver essa questão da organização política do trabalho, que está é, numa situação de dador. Só para vocês terem uma ideia, o grau de sindicalização hoje do assalariamento americano está abaixo de 8%. Quer dizer, é residual. Né? Quando a gente fala de 8% de, de sindicalização do trabalho, nós estamos falando de algo residual, quer dizer... Você pode criar a lei que quiser, mas sem organização coletiva isso é, não ocorre. E eu, eu diria o seguinte, no caso brasileiro, esse é o, é o desafio, tá certo? Nós podemos até modificar a CLT, modificar as leis, né? Mas eu sinceramente eu não vejo maior efetividade. Ministério hoje agora a gente tem três, tem Ministério do Trabalho. Justiça do Trabalho, Ministério Público atuando favoravelmente em termos de controle das condições de trabalho, tá certo? Agora, eu acho que alterar esse mercado de trabalho depende da organização política dos trabalhadores. Caso contrário, eu sinceramente não vejo que a gente consiga pegar esse caso é, que você levanta, tá certo? É, que é, obviamente, um aspecto é, relevante. Só queria, para terminar a intervenção rapidamente, eu também gostaria de dizer o seguinte. Tomamos um cuidado da. Eu acho que é, nós temos que começar a olhar esse país, inclusive. Eu estou processando os dados de migração, por exemplo, tá certo? Na década passada, caiu brutalmente, pela primeira vez, o crescimento. Não acelera a migração. Uma retenção significativa da população nas regiões é, de origem e a migração que ocorreu não é uma migração tão significativa e de se dirige para a região norte e o centro-oeste. Okay. Vejam só que boa parte dessa migração está indo para o trabalho manual. É, mais do que isso, você tem no Brasil hoje ainda 4 milhões de trabalhadores mais ou menos em produção para autoconsumo. Se é a nossa estrutura, para pegar um pouco o tema, inclusive que o Salmi já trabalhou bastante, que é a ideia de heterogeneidade da estrutura ocupacional, nós temos é uma estrutura muito heterogênea que talvez nasce essas formas novas de trabalho não material tá certo e não manual mas por outro lado uma reiteração das formas mais antigas e até algumas malditas como é o caso do corte uh, da cana-de açúcar muito significativa no mercado de trabalho. Então, resolver, inclusive, uma, uma das dimensões da desigualdade, para retomar a minha exposição, que eu acho que diz respeito ao mercado de trabalho, significa, inclusive, entender melhor e enfrentar essa heterogeneidade que muitas vezes está associada à configuração regional, à diferenciação regional da economia brasileira. E um dos aspectos interessantes do crescimento recente foi isso. Eu acho que até o Celso Furtado deve dar risada dentro do caixão: está certo? É pela primeira vez um crescimento que se espraiou no território brasileiro, pela primeira vez, hein? Nós temos uma taxa de crescimento da economia, claramente um crescimento que se espalhou em termos de geração de emprego e de crescimento de emprego é, manual, inclusive, em grande medida nas regiões menos desenvolvidas. Tá é, é e, e tem gente que, que, que reclama, né? Poxa, está faltando mão de obra. não consigo mais que encapine meu pasto. Não quer paga? É. Benditas escassez, né? <laughs> Bom, eu acho que pergunto se posso terminar. Bacana, obrigado pela audiência. Eu não sei. <laughs>